Pra caralho, meu. Fala rapaziada, estamos ao vivo, começando aqui o primeiro Boteco Podcast do ano. O primeiro com o John oficialmente host. Cheguei. Eita, <laughs> aí, meu Agora Valeu, fudeu. <laughs> aí com, o, com o Estamos Garno. aqui com o Thiago Manual Redpill Hoje o assunto vai ser bom aqui. Nós, nice, velho, obrigado. Vamos falar, pra... brigadão. Cara, brigadão pela parceria, né? Vocês são foda Diretamente demais, de São Paulo. Só pelo sotaque dá pra ver, né? Você viu, <laughs> mano? Puta, é foda, viu? Abriu a boca e tem mano. como. <laughs> Cara, e para além de te agradecer, né, pra gente começar esse ano esse episódio, queria agradecer o nosso novo patrocinador também entrando aqui, estreando no primeiro episódio do ano. O galera já deve ter visto essa mascarazinha esportiva aqui, né? Jogador de futebol, um monte de treinador aí utilizando, aparecendo em tudo que é canto. Mascarazinha da Fiber, que eles fizeram com tudo de material mega reciclado, tudo de garrafa PET. Então eles fizeram esse, essa máscarazinha que facilitava muito a respiração e falaram: pô, se eu respiro bem, vamos fazer o pé respirar legal também. E metendo os tênis da Fiber, tênis Fiberfly. Tem um ali no cantinho do lado do Thiago. Já apareceu aqui muito na legal. TV também. Já apareceu aqui também, vai aparecer mais aí durante o episódio. Mas tem vários tipos diferentes de tênis, eles são ultra leves, 180 gramas cada tênis. Bem levinho mesmo para quem gosta de praticar esporte. Tem outros modelos também lá no site da FIBER. E além disso, eles têm várias, vários acessórios esportivos, né? Então, aquelas pro-socks que a galera tá usando agora para jogar futebol. Tem uns negocinhos que bota no braço também que os jogadores de basquete usam. Então, vários acessórios desportivos. Para quem quer comprar um produtinho da Fibra, vai lá. Tem descontinho aqui do Boteco Podcast, Boteco 15 no site da Fibra. Gastou 150 reais e ainda leva frete grátis. Então, aproveitem aí. Já começar o ano bem, começar o ano de Fibra. E agora vamos falar sobre o que a gente gosta de falar. Pegação, zoeira. Ah, ah, Não, é mentira, amor, é mentira. Ah, ah, você, é tá casado, ah, você tá casar, você vai tem Nada é a ver é com esse breol depois. Pegação coisa. é um relacionamento, né? Pô, é importante também, né? É. E falar também da nossa patrocinadora, né? A Loop Cervejaria. Que tá aí com a gente em todos os episódios desde o começo, porque é um boteco sem cerveja não é um boteco. Então, muito obrigado, pessoal da Lupe. Mais um aninho aí de patrocínio renovado pra 2023 com muita geladinha. Maravilha, eu agradeço hoje, demais. Hoje nós vamos. Agradece, né? Hoje nós vamos ficar um pouquinho mais de boa porque o Reveillon foi pesado. É. Ah, foi a braba. Vocês <laughs> rebentaram o Réveillon ou ficaram de boa? Nossa, arregaçamos. Arregaçaram. Uhum. Ah, não tem como devagar, né? O bom que vocês são novos também, né, mano? O fígado tá novo aí. Tá né? médio, médio, é, já tá sentindo um pouquinho. O meu, meu já. tá meio abatido já. É. Hum... Porque tem outras coisas que eu passo é. por aí, né? <laughs> Mas, cara,brigadão por topar esse papo valeu, com a gente. Valeu, valeu, John. É um tema que já trazemos aqui algumas vezes e que, pelo menos até agora, a maioria dos convidados que veio aqui bateu no tema que tu fala. Então, eu acho que. Agora eu vou bater em todos eles, mano. Gostoso aí, Cara, eu achei que foi muito da hora a gente conseguir trazer alguém de, de Red Pill aqui. Vou deixar um porque por enquanto a gente só ouviu os breada. pontos negativos, né? Sendo bem sincero assim, eu já estudei um pouquinho até o teu conteúdo também. Ah, acho boa, que tem mano. alguns pontos bem interessantes e acho que vai dar uma quebrada aí no talvez num preconceito que a galera tem e também desconstruir aí o que a gente vem construindo ao longo do tempo, que eu acho que é maneiro demais. Não, bom velho, ó, uma coisa que, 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 que eu penso assim, tá, fazer, que eu acho que é bom trazer o pessoal tem que saber assim separar o que que é Lacração e o que é Pill, entendeu? Assim, eu não sou um cara que vou tacar minha cara a público, ser abordado que nem foi fake em Floripa todo santo dia, com os caras me reconhecendo, tipo, a troco de nada, troco tipo, de só ganhar uma mídia e não poder ajudar ninguém, entendeu? Uhum. O que pega é o seguinte: todo o conteúdo, é, na minha visão, tá assim, ó, todo, toda parada para você, tipo, ter uma transformação real, para você ajudar alguém de verdade, você tem que fazer o cara acordar para a realidade, entendeu? Uhum. Mano, literalmente assim, é como se você desse um tapa na cara do teu amigo que tá bêbado, assim, cara, acorda, você tá dando cagada. É mais ou menos isso, sabe? A gente brincou aqui do, do Réveillon, né? Fala, mano, você tá fazendo merda, dá um tapa na cara do cara, manda o cara para casa, amanhã ele vai pensar no que ele tem que fazer, no que, ele tem, no que ele tem que mudar, né? E aí, o que que pega, né? Eu acho até engraçado assim, gente, o... o... A gente tem pessoas que produzem algum conteúdo Red Pill, que fala sobre comportamento feminino... E são amargurados? Tem. São todos caras? Na minha visão, não. Eu, por exemplo, mano, me dou mega bem com, com mulher. Tipo, tem uma, uma, uma ficante minha que tá vendo aí também e então, tal. Uhum. Suave, entendeu? Então assim, não tem, não tem B.O. A única coisa é que é o seguinte, a gente tá num mundo tão frouxo, tão bosta, que eu não posso, por exemplo, falar desse jeito que eu falo agora. Se eu fosse falar sobre mulher, eu teria que falar, por exemplo, gente, a mulher é um ser muito delicado. Não é assim que funciona, entendeu? Então, assim, ó, primeiro que. Algumas, alguns comportamentos a gente já tem que necessariamente colocar um pouco mais de peso na voz, a forma de falar. Segundo, essa já é a forma que eu falo naturalmente, assim, eu não conseguiria mudar a forma que eu quero. Passar a minha visão, não aconteceria isso de uma forma Isso é real, tá? normal, ah, rapaziada, porque a gente tava trocando aqui ideia antes a voz isso do cara. É. é, assim, é Subindo elevador não aqui, falou eu... é, não, não tem como, eu falo, mano, tem que ficar longe do, do microfone. assim, tem essa questão, é, a forma que a gente fala hoje dá uma assustada, né? Mas eu também acho que, é assim, tá, rapaziada? Acho que também tá atrelado a questão de que a gente tá no mundo muito frouxo, muito feminino, tá? eu acho que, na minha visão, um mundo muito feminino, que não tem um equilíbrio entre feminino e masculino. Fica o um mundo mais odói, fica um mundo mais coitadinho, fica um mundo com mais problemas, por incrível que pareça, né? Então assim, se, for, se, sei lá, se alguém pergunta assim, pô, Thiago, então tem que ser tipo, só masculino, na minha visão não, tem, tem que ter um equilíbrio nas coisas, né? Uhum. Então a partir do momento que a mulher ela assume um papel dela, que é mais feminino do que masculino, e o cara assume o um papel dele, que é mais masculino do que feminino, tá? A tendência de um relacionamento dar certo é muito melhor. Porém, é muito mais fácil você, tipo, dominar os homens, você fala que o cara. Você, você tem uma mulher que, cara, manda e você o tempo, o tempo todo. Em relacionamento, nas tuas finanças, na tua relação com a tua família. E essa mulher te trai no final, entendeu? Então é nesse tipo de comportamento que a gente, porra, desce a lenha, sacou? Uhum. E por que essa mulher trai esse cara no final? Cara, boa pergunta. É... Eu diria assim, tá, rapaziada? A mulher se cansa muito mais fácil, no geral. De um relacionamento do que o homem, tá? Pra gente que é homem, cara, é muito assim, ó, como se a gente tivesse, tipo, como se fosse um checklist de vida, tá? De coisas que eu quero fazer. Quero montar um podcast, feito. Preciso de convidados, feito. Quero ter um relacionamento, feito. Quero ter filho, feito. Quero ter um carro, feito, entendeu? Pra gente, cara, é muito. É, a gente trabalha muito, tipo, de forma racional para resolver, cara, coisas básicas da vida. Mais objetivos. Né? exato. E a mulher, velha, ela sempre precisa ter, de, algum, de alguma forma, algum momento, algum pico de emoção, entendeu? E aí, qual que é a merda hoje em dia, tá? Hoje esse pico de emoção vem muito forte com rede social. Então, por exemplo, a mina brigou com vocês, sei lá, mulher de vocês, se tiverem uhum. na aqui, mas é só um exemplo, tá, mulherada? Não tenho nada a ver com isso. <laughs> e aí vocês ficaram, por exemplo, sei lá, vocês ficaram tretados, eu sou um cara orgulhoso, se a mina não fala comigo, eu não falo com ela, por exemplo. Então, assim, a mina não falou comigo, deu uma treta, ela me colocou na geladeira uma semana, ela vai tomar duas semanas de geladeira minha. Ponto. Esse é o Tiago como eu funciono, né? E eu não acho que tá errado eu funcionando dessa forma. Mas a mina fica entediada, ao invés dela lá, ela fala assim, pô, eu, Pô, a gente é um casal, estamos três anos juntos, é legal a nossa dinâmica, piriri, pororó, vamos resolver essa parada de uma forma legal. O que a mina faz? Tá puta com você, abre o Instagram, posta uma foto, seja o que raio de foto que é, ou vai sair com um monte de amiga solteira, pum, galho no cara. Juntou a oportunidade, com alguma frustração emocional dela, traição acontece. É só por isso? Obviamente que não, mas esse é um dos motivos também. entendeu? Hum. E hoje, por incrível que pareça, a tá mulher tá traindo muito mais os caras do que o contrário. É, tem muita mentira que o pessoal prega, tipo assim, ah, os homens, tipo, todos eles traem. Falo, não, mano, não são todos homens que traem. Tem poucos homens que têm muito acesso à mulher e ele não faz questão necessariamente, tipo, de ser monogâmico, entendeu? Então, o que ele uhum. faz? Cara, sai com cinco, seis, sete mulheres ao mesmo tempo, entendeu? Seja se ele for solteiro ou, às vezes, até casado. A gente conhece um uma cara de artista que, velho, o cara vai trai a mulher dele e toda vez a mulher volta, entendeu? Sim, sim. Então, assim, essa dinâmica pega para caralho e, e o que a Red uma... vem... Abre o olho dos caras. Fala, uhum. mano, peraí, a mulherada não é tão inocente assim, entendeu? Você tem um papel como homem para fazer, mas a mulherada não é tão inocente como vocês pensam. Tá? Eu acho que uma coisa que, que pega muito desse negócio da traição também é que. Minha visão, tá? Eu acho, que, eu acho que a gente consegue identificar quando o cara tá traindo e não consegue identificar quando a mulher tá traindo. Tipo, eu vejo. Que nem tu falou, do artista, ah, o cara vai lá, mete galho a mulher sai volta pra ele. Quem garante que ela não tá fazendo a mesma coisa do outro lado? Também, ele nem sabe, <coughs> Concordo. E, e isso, assim, isso é uma parada muito humo. Cara, foi bom esse gancho aí, Teuzão. Essa é uma parada assim, muito interessante porque a mulher naturalmente é um sexo mais manipulador que o homem. Essa é uma verdade que você fala assim: ah, não é assim, os homens também são. Não são, cara. Tem comportamentos que os homens têm bem menos do que as mulheres, tá? Então eu vou te dar um exemplo. É, pô, a gente três homens, tem cinco homens aqui na sala, velho. Naturalmente a gente tem mais capacidade pra violência, se acontecer alguma coisa. Então, uhum. assim, igual eu costumo brincar, né? Se entrar, por exemplo, um bandido aqui, seja lá o que for. E tiver tipo três minas aqui na sala, elas vão estar tá gritando e a gente vai ser no braço. É normal, é assim que funciona, entendeu? Não adianta o pessoal querer tentar inverter essa dinâmica e por aí vai. A gente tem capacidade para violência e a mulher não tem. Naturalmente falando, não que a mulher não possa lutar, fazer uma arte marcial e tentar uhum. se defender. Então o que que acontece, cara? É muito mais fácil e muito mais inteligente para a mulher jogar no campo, por exemplo, da manipulação. Então, não é muito melhor para poder fazer uma traição esconder do que a gente. Vou dar um exemplo real que aconteceu, né? Voz da Consciência, que vimos aqui em Floripa, por exemplo, na praia, porque eu sou mega observador. Sentado na praia, de boa ali, no, no Campeche, né? Suave, só observando, aí chegou dois casais, né? Dois casais chegaram, montaram. Ali tem que alugar, você aluga lá o guarda-sol, os caralho sim. todo, né? Montaram, sei lá, velho, três metros na sua frente, dois casais. E aí foi. Cara, é bizarro, porque eu falo assim: os homens não percebem algumas coisas, né? Uma das das meninas que tava na nossa frente, acho que era médica, se não me engano, se eu não ouvi errado, né? E aí. Ela esperou, tipo, o marido levantar pra ir buscar alguma coisa, e ela começou a falar, tipo, do ex-namorado dela. Junto com outro cara que tava viajando na maionese, tava tomando uma cerveja de sonso, tá ligado? Uhum. Não tá apresentando isso em nada. <laughs> e a outra menina, tipo, conversando com ela sobre o ex-namorado dela: falou, Caralho, o teu, o teu marido acabou de sair pra pegar alguma breja, alguma merda pra você. Aí beleza. Depois, uma outra ocasião, ela tava deitada tomando no sol, e o cara saiu de novo pra pegar, acho que alguma breja, alguma coisa, e ela, cara, você vê a cara da mulher quando ela tá, tipo, recebendo algum DM, alguma coisa. Não sei se necessariamente de homem, porque eu não, eu não fui tão cara de pau para levantar pra poder espiar. Mas você vê, tipo, a expressão da mulher, tipo, quando ela tá vendo alguma mensagem e você vê a percepção dela mudando. Então assim, ela tratou o cara, tipo, bem ok, bem, tipo, foda-se, e tava feliz, tipo, vendo alguma coisa no Instagram. Olha o cara chegou, velho, não sei se a câmera pega aqui. Ela tava com o celular na mão. A hora que o marido chegou, ela colocou o celular, tipo, e colocou o braço em cima do celular dela. Tipo, ela escondeu o que, que tava acontecendo. Tipo assim, o cara não viu, ela, tipo, mano, muito ligeiraça, tá ligado? Só colocou e beleza. E aí ela ficou tipo, com o braço enquanto ele tava do lado dela. E o cara foi lá ainda, jogou um bronzeador e passou creme na costa dela e ela, tipo, aqui, tá ligado? Estampando a parada do celular. Então eu falo assim, mano, beleza. Até que ponto, para mim, como homem, vale a pena investir? o meu tempo, o meu recurso financeiro, a minha sabedoria de vida que eu tenho, até a idade que eu tenho, que hoje é 34 anos. Porra, eu tenho uma sabedoria, tipo, de, de, de vida, né? E eu quero passar todo esse macete para uma mulher que, velho, a hora que eu viro a costa pegar uma breja na praia comigo, ela tá falando com outro cara. Você manja como, tipo, o negócio é ah, mais complicado para gente, que é um homem que, velho, pra gente tem mais investimento em várias áreas, né? Na minha visão. Uhum. Então assim, pra mulher é muito mais fácil hoje, você assim, puta, esse cara é mó chato. Tchau, vou pegar outro. Sacou? E, e aí, é? gente? E, é, é isso, né? Então. Sim. Mas daí como é que esse cara vai identificar esses pontos e tipo? Porque o que eu vejo muito na internet, pelo menos de Red é que muita gente fala, é, é o... nenhuma mulher presta, né? E tem gente que daí tem vai isso pro. também. É. Tem, tem, sim. Como tem o contrário também, né? Uma mulher que fala que nenhum homem presta. E mas como é que o cara identificaria? Esses pontos assim na mulher, cara, essa mulher é uma mulher que tá me valorizando, que vale a pena, que vale a pena eu investir a minha vida e criar uma parada junto. Boa, legal, velho. É, então, assim, tá, gente, pra deixar bem claro, tá? Não são todas as mulheres que vão prestar, eu odeio esse tipo assim de generalização. Tem umas minhas que vão brigar comigo, falam assim, ah, eu só generalizando. Eu falei, cara, olha a primeira linha da BIO da minha página, é, exceções existem, respeito sempre. Essa primeira linha da BIO da minha página, Manoel de tá lá já faz quanto tempo? Dois anos? Tá dois anos, eu nunca mexi nessa linha, né? Então você assim, fala, cara, tem gente que presta sim, né? É, mas a questão o que, que é? É você fazer o filtro da forma correta. Filtros que eu usaria, tá, rapaziada? É assim que eu, que eu uso como termômetro meu, Thiago Pessoal, que eu já passei pros caras. Falar, gente, primeiro é o seguinte: nota quanto essa mulher tá investida em você, real. E sempre, no geral, a minha regra, que aí pode só um pouco preconceituosa, mas foda-se, é o seguinte: a mulher é mais investida no homem do que o contrário, entendeu? Então você imagina o seguinte: a mulher mais investida, mais investida tipo, cara, ela mais interessada em ah, sair tá. contigo, ela perguntando como foi seu dia, e aí você retribui isso, entendeu? Então não é o contrário, não é você fazer tipo todos os movimentos e ver se cola, é o contrário, você faz seu melhor arremesso, marca pra sair, vê se rola, não sei o que, deu uma interação boa, retira um pouco a atenção, vê o que que, como que essa mulher reage. Sacou? Então assim, pô, vou sair jantar com uma menina, beleza. No outro dia, eu vou ver se ela vai continuar, talvez, curtindo alguma foto minha, vai olhar meus stories, vai mandar uma mensagem, Oi, bom dia, você dormiu bem? Tá tudo bem? Então, não sei o Então, veja como essa mulher reage, é, se ela tá, cara, realmente disposta a estar contigo ou não, entendeu? Não seria o instinto do homem, e, tipo, procurar, ir atrás e... Então, esse como é um ponto... É que... então, exatamente, pessoal. Esse é um ponto que dá muita confusão. Por quê? Eu falo assim, velho, você faz esse primeiro arremesso, que eu diria, você demonstra o interesse, não é para Você não precisa fazer jogo, né? Tipo assim, o pessoal uhum. que me conhece, eu deixo muito claro, eu falo, cara, achei você, tipo, interessante, vamos tomar um café. Esse é meu papel, velho. Então, assim, como homem, como líder, oi, quero te conhecer, você topa. E eu falo pros caras, mano, é, é isso, não, você não tem que, tipo, bater papo com a mulher por três meses. Conversou, pô, a mina responde rápido, tá legal, curtiu, dá risadinha, gostou, tá leve? Chama para sair, chamou para sair. Seja o melhor cara que você puder, cara. Você não precisa ser um completo pau no cu, entendeu? Então assim, pô, chegou, vai lá, pede um negócio, cara, eu quero pedir isso aqui, o que, que você quer? Eu peço para todo mundo, paga a porra da conta, entendeu? Que também dá problema nisso aí, os caras também. Ah, tem que rachar a conta, mano. Cada um faz dinâmico que quiser. Na minha visão é o seguinte: eu pago a conta e acabou, entendeu? Convidou. Convidou, exatamente. Então eu falo, você tá fudido, quebrado, não tem dinheiro, pagar a conta, Não chão para sair. Ou seja, até onde vai, tá? Então, assim, todos esses movimentos de escalada, tá, John? Então, são do homem, né? Então. Por exemplo, teve dinâmica minha que a gente saiu para tomar um café, tava da hora pra cara e Mano, quer jantar? Que a gente só tomou café às 5 horas da tarde, estamos conversando esse café, tipo, até agora são 7h30, uhum. quer sair jantar? Eu falei: ah, Vamos, vamos jantar, entendeu? Então assim, o cara vai dando essas coordenadas. Aí né? você vai vendo se a mulher é sim ou não. Não tem, tipo, muito meio termo. Ah, deixa eu pensar o que eu vou fazer, não, cara. A mulher, tipo, ou ela fala assim: Cara, quero. Ou ela fala assim: Mano, tem outro compromisso. Tchau, entendeu? Uhum. E aí com base nisso, cara, depois que você fez todas essas, essas ações, tá, gente? Que acho que a ação é do homem, essa é a primeira ação é do homem. Você vê como que a mulher reage a isso, entendeu? Então por isso que eu te falo. Não é você ser, tipo, um completo pau no cu com a mulher e uhum. por aí vai. Trate bem, faça o melhor que você puder, seja um cara bacana com as mulheres, né? E veja como ela reage, sacou? E aí você vai ter um termômetro. Se você for um cara foda na percepção dela, porque o foda pode ser, tipo, diferente para mulheres diferentes, né? Uhum. Sim. E ela continuar a querer, sei lá, te ver de novo, repetir o café, repetir o jantar, marcar qualquer coisa que seja, eu falo, poxa, legal, tá investindo em mim. Então eu posso. Continuar investindo nela na mesma proporção. O que eu diria? a Proporção é o seguinte: um pouquinho menos, inclusive. Tá? Porque, é assim, ó. Essa é uma parada que não é o Thiago que tá tirando tipo, do cu, né? Então, assim, se eu não me engano, tá num livro acho que do Robert Greene, acho que sobre dinâmica de poder, as 48 leis do poder. Não sei se tá nesse livro, mas é o seguinte: sempre quem gasta mais energia atrás do outro tem menos poder. Isso é real, tá? Então, assim, se você tem. Se vocês são os caras que vocês escolhem quais convidados vocês querem trazer e tem uma galera querendo vir, mano, o poder é de vocês, velho. Vocês escolhem quem quer vir. Ah, esse aqui é eu quero, esse aqui é eu não quero. Então, uhum. assim, sempre quem precisa mais do outro tem menos poder, na verdade. Uhum. E com a dinâmica, cara, na minha visão, para funcionar bem homem e mulher, é mais ou menos a mesma coisa. Então, assim, a mulher, tipo, de alguma forma tem que ter uma percepção de que aquele cara não precisa tanto dela quanto ela precisa do cara, entendeu? E aí temos um problema, né? Porque você fala isso e o pessoal, pô, mas aí é joguinho, aí é o caralho. Eu falo, cara, na minha percepção, é assim que funciona para mim, sempre funcionou. E os caras que também acabam consumindo um conteúdo Red, tipo, da forma correta, entendem que assim funciona melhor também. Cara, não vou correr tanto atrás assim. Deixa ela vir primeiro, daí vou retribuindo, tipo, de boa. Uhum. Quê, gente? Mas por que a lógica por trás disso seria o quê, assim? Por que, que o cara tem que fazer menos esforço? Menos esforço é relativo também, né? Porque ele que, fez, é... ele que propôs o primeiro e aguarda o retorno, digamos assim. Cara, é, é uma coisa. Eu, eu penso assim, tá, eu, É. Tem, tem uma parada, velho, e isso assim, eu trago até por experiência própria, tá? É. Por isso que eu falei assim pra vocês. Passei um pouco nessa questão que parece que é um jogo, né? Uhum. Mas o, o que que eu percebo, percebo e na prática, tá? Quando o cara se esforça demais, ele acaba saindo um pouco do polo racional dele, entendeu? Então, assim, se o cara tá sempre ele mandando mensagem, ele tá tentando marcar um novo encontro, ele de repente não tá, por algum motivo, ele, ele achou que isso, cara, agora eu vou só sair com essa mina, eu não quero conhecer nenhuma outra. Ele acaba em algum momento ficando mais emocionado que essa mulher, entendeu? Então ele vai perdendo um pouco da racionalidade dele, vai ficando um pouco mais emocional. E na minha visão, cara, pra funcionar melhor, é a mulher mais no emocional e o cara mais no racional. Não que a mulher não possa ser razão e não que o cara também não possa ser emoção. Uhum. Mas esse é o balanço correto. Hoje o que, que o pessoal tenta pregar pra gente? Por exemplo, deixa o homem mais emocional que tá tudo bem. Não, não tem problema, você pode ser fraco, viu? Se aceite como você é, você pode ser gordo, você pode ser feio, você pode ser fraco, você pode chorar onde você quiser. Você deixa o cara mais frouxo, entendeu? E a real é o seguinte: a mulher, no fundo, ela não quer um cara mais emocional do que ela. Ela não quer um filho pra ela cuidar, entendeu? Ela quer o contrário: na verdade, ela quer um cara que consiga resolver os problemas dela. Sabe aquela coisa assim que, velho, que, que até ilude um não ilude, mas assim, ó, aquela coisa que encanta um pouco é... que você vê, tipo assim, às vezes meme, o filme, né? aquela coisa assim que o cara vai lá e compra uma passagem de última hora pra Mina pra ir pra Paris e pega e parte, o caralho. Não, pô, mas eu não tenho roupa, não, mas a gente compra roupa na viagem, tá ligado? O que é um cara que resolva problemas. Ela não quer ela resolver o problema do cara. A partir do momento que o cara fica mais emocional, essa pessoas fala assim, puta merda, esse cara tá mexendo o saco, tá muito dodói. Vai me trazer problema, porque ele vai chorar porque o chefe dele mandou ele embora, entendeu? E acontece muito, cara, o cara às vezes não percebe, entendeu? Porque ele acha que tudo tem que ser compartilhado, tudo ele tem que abrir o mulher dele, tudo ele tem que chorar. E aí temos um problema, velho. E aí Red tipo, fala assim, cara, para de ser trouxa, pelo amor de Deus. Você tá, precisa, tipo, desenrolar alguma bucha aí? O problema é teu, meu irmão, resolve, sacou? Então, esse é um ponto, tipo, importante, né? Uhum. O... Basicamente, então, o homem que é o lance vai ser meio que o oposto, né? Dificilmente o cara vai atrair ou ter uma mulher que tem uma linha também de não ter menos atitude. Se os dois não tiverem, também não vão se aproximar. Se os dois tiverem também... Exato. Mas... Uma, uma coisa que pega, Ed, é o seguinte, né? Eu falo assim, se, se o cara ele tem atitude... Né, e, e ele tiver, tipo, o cara bem calibrado no polo masculino dele, ele vai ter alguma resposta dessa mulher, em algum momento, entendeu? Então, assim, ele vai conseguir provocar alguma coisa nela. É muito difícil um cara. Sendo muito sincero, velho, assim, ó. É muito complicado um cara que tem atitude, uhum. ele ser completamente é, ignorado. Não sei se é isso que eu queria falar, mas assim, ó. Ele vai ter algum tipo de. Ele tem certeza que vai ter algum tipo de resposta daquela mulher. Não vai ter, tipo, uma uma parada cozinhando e ele não sabe o que tá pegando, entendeu? Então assim, uhum. se ele foi um cara com atitude foda, o melhor que ele podia ser, ele chamou a mina, tipo, não respondeu ou falou que não quer, foda-se, parte pra próxima. Muito simples, entendeu? Uhum. Muito simples. Entendi. E é um pouco ameaçador você falar isso pra um, assim, pra um cara, em que sentido? Porque, mano, sendo muito sincero, tem muita mulher solteira, tem muita mulher que, cara, quer, quer ter um relacionamento, entendeu? Então assim, quando uhum. eu chego e trago essa, essa ideia pros caras, que tá cara dos meus três livros, a regra do cara, meu irmão, vai lá no teto, entendeu? Ele fala assim: tá, essa mina aqui é muito chata, não vou ser com ela. Ah, essa aqui é exigente demais, não quero também. Essa aqui, velho, sei lá, primeiro dia ela marquei com ela, a mina sumiu, não quero, entendeu? Uma coisa é um cara fazendo isso, outra coisa são 300 mil caras, 400 mil, mil caras com essa visão: uhum. de que, olha, mano, tô te chamando pra sair, você não quer, tchau, obrigado, tchau, obrigado, tchau, obrigado. Ou seja, aumenta muito mais o índice de rejeição pra mulher. Se antes ela podia ter qualquer otário babando, babando ovo na foto dela. Agora não mais, entendeu? Agora não é, mais, não é qualquer carinha dando mais validação para ela. Não é mais todos os caras chamando pra sair. O cara já faz uma puta uma peneirada, velho. Já faz um filtro logo de cara, assim... Quer saber? Não vale a pena. Muito cara dando em cima. Tô de boa, não vou nem chamar. Uhum. Então essa, na verdade, é a maior ameaça da Rede o Cara, não é por falar a verdade, o caralho. É porque você alerta os caras e o cara, assim... Mano, não vale a pena, entendeu? Não vale a pena, de tipo, chegar em qualquer mulher. E quem se dói? Justamente a mulher que não vale a pena. A mulher que é de valor, velho. A mulher que, tipo, sabe o que tá fazendo, a mulher que trata bem o cara, a mulher que já tá casada, ela não se dói com o meu conteúdo. Quem se dói com o meu conteúdo é a mulherada, não tá fazendo porra nenhuma. E acha que os, os caras deveriam estar tá com ela de alguma forma, entendeu? Então, por exemplo, assim, uma coisa que pega muita gente. Quando a gente fala sobre. Descobri até agora tem um termo pra idade, eu não sabia disso aí. Eu começo, tipo assim, a falar um pouco sobre mulher, tipo, que já tá, tipo, meu, passou dos 30 e por aí vai. Cara, meu irmão tava comigo em Floripa, a gente dar uma volta, acho que anteontem. Velho, é absurdo a quantidade de mulher com, cara, 35, 40 anos, que estão fisicamente bonitas, falando o português correto, gostosas, os caras não chegam. A culpa é do Thiago agora que tá falando isso? Não, mano, ninguém chega, entendeu? E aí quando chega, velho, você vê assim, ó. Eu nunca vou, tipo, pra uma situação social só pra curtir, eu tô sempre olhando tudo. Quando chega, tipo assim, essa mulher assim, ela faz uma cara de desprezo pro cara. Isso não é só aqui, tá, gente? Não é só em Floripa, tá? Isso aqui, tipo, é nível. Todo lugar que eu passo, eu observo isso. Mas aqui é rola pra caralho também. É, então, eu tô ligado. Aqui, aqui eu diria que é um pouco mais, até que em São Paulo <laughs> e outros lugares. Mas assim, é uma cara assim de, de, de desprezo. E aí você vê assim, cara, a infelicidade, tipo, daquela mulher. Ela se maquia por, sei lá, se produz por uma hora, chama uma amiga, ela tá com um corpo legal, ela sai de casa pra se divertir, ela não se diverte, chega um cara pra trocar uma ideia com ela, ela faz uma cara de nojo, entendeu? Aí eu falo, mano, fique fico sozinha. Porque, velho, eu não sei o que, que você quer, entendeu? Uhum. O que eu falo pros meus caras, fala, mano, você fez seu melhor arremesso, eu não quer tchau, entendeu? É isso, parte pra próxima, porque tem uma caralhada de mulher. Né? Então esse é um ponto principal. fala cara, chega, não deu certo, tchau, entendeu? Isso, mas isso eu não acho que é um pouco de. Porque nas antigas, pelo menos, na época que eu tava solteiro. <laughs> é, sempre falava com a mulher. É, mas sempre. É, é a... a gente sempre vê aquele papinho de mulher. Ah, não, não pode dar moral, não pode não sei o que, tá ligado? E isso não é uma coisa que veio das antigas e que ainda não aprenderam, agora estão aprendendo na marra, sei lá? Pode ser, pode ser. Pode ser também. Porque me parece que é um negócio meio ensinado, tá ligado? Tipo, ah, não transa no primeiro encontro, não conversa com o cara, não dá moral. Pô, tinha uma baladinha então... aqui que chamava Fields, que era de tá. sertanejo. Não sei se tu chegou a vir pra cá nessa não, época. Não, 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 não conheço. É boa, velho. É ah, fechou. É, não, era top, era top, mas fechou. Cara, mas tu chegava lá, todas as mulheres é. na ponta do salto te olhando assim, tá ligado? Tipo, tá, tá. E tu ia chegar, era difícil de o um cara conseguir chegar em alguém assim. E, mas eu, meu, me parece que é um pouco desse negócio que é meio cultural mesmo. De ah, vou ser difícil por ser difícil. Não porque eu não quero me relacionar é só por ah, vai ser difícil. Sim, Will, sim. Will faz tanto tempo que tu não dá mais solteiro, velho. Que o salário mínimo na época que tu deixou de ser solteiro. Era 500, 600. <laughs> já vai que eu dou, já. Já chuta o pau, né, velho? Primeiro é. vê que eu tô bonito é. ali no negócio, aí eu gosto ah, de É, é que bom, novo, né? Velho. É bom. Tá, tá bonito. Tá foda. Eu tô, eu tô eu cara. Sei. Tirei a barba pro Reveillon, fodeu. Parece <laughs> que tem 12 anos agora. Ele, ele fala, <laughs> deixou o bigodinho tá amarelinho. Aí eu, eu vi, velho. Você deixando chato, velho. Deixou o bigode loiro. é bom mudar, mano. É bom mudar. Tem que mudar, meu. Ou eu penso assim, ó. É, eu tenho tem cara tem uma série de coisas assim por exemplo assim a gente eu trago às vezes o contexto de uma balada um bar porque acho que toda tem vários locais sociais que dá pra você tipo trocar uma ideia com alguém e tudo mais né? não vejo que balada é um problema realmente assim balada bar, é um problema porque na minha visão assim tem muita mulher que vai pra esse tipo de lugar mano só para receber olhar entendeu eu vou te dar um exemplo tá eu vou te dar um exemplo imagina o seguinte que você pode ficar tipo na frente do hotel aqui embaixo Uhum. Com 50 mulheres te olhando. Você não precisa fazer nada. Você não precisa, na, você não precisa fazer, tipo, absolutamente nada com elas. Você fica parado ali, com esse bonézão, tipo, preto, pá, você fica parado na frente do hotel e tem, tipo, 50 mina pagando pau pra você. Você imagina o seu ego onde não vai, entendeu? Então é isso que eu falo assim, ó. Quando a mulher ela percebe que ela não precisa dar nada em troca pra receber uma validação, seja na internet ou seja no mundo real, é o melhor dos mundos pra ela, entendeu? Então esse é um ponto importante. Tem uma frase, velho, que eu curto pra caralho que fala o seguinte. A mulher poderosa, ela recebe o máximo de atenção, dando o mínimo de, sexo, o mínimo de sexo em troca. Então assim, como que eu consigo ter o máximo de atenção dos caras, dando o mínimo de sexo em troca? E para os homens é o contrário. O homem foda é o cara que tem o máximo de sexo possível, das mulheres, dando o mínimo de atenção para elas. Faz sentido. Vamos pensar bem, tipo, faz sentido, você imagina um cara mega destacado, pega um artista, o cara cada dia tá num lugar e aí imagine cada lugar que ele vai ele transa com uma mulher por exemplo, tá? Uhum. Né? Cara, ele consegue tipo ter acesso a muito sexo e talvez ele vai conversar com ela tipo por cinco minutos antes daquele, sei lá, daquela interação. Fala, cara, é o seguinte, eu tenho mais meia hora na cidade, passa no meu camarim, passa no meu hotel, pum, sexo, entendeu? Então assim faz sentido, então aí você traz isso aí, velho, dá um desconforto no pessoal para poder tipo, processar Sim. essa ideia, e entender. Tá? E por que que o cara tem essa, digamos, por que que a mulher tem essa não necessidade do sexo e o cara tem a necessidade do sexo? Boa pergunta, velho. Ó, tem uma questão que, que na minha visão acho que é mais importante, que é a questão biológica, uhum. tá? Então assim, ó, é... hoje assim, o pessoal tenta muito, é... diria assim, cara, equiparar a... o acesso ao sexo do homem com o da mulher, tá? Pra mulher é muito mais fácil ter sexo do que pro homem. Pegar mais uhum. agora. Esse é um ponto, é um ponto importante. Vai pegar. Hã? Não, pego lá, pego lá, pode seguir. Ah, não, você com certeza. O que, que você perguntou mesmo, velho? Só pra Porque eu a necessidade do, aqui, né? do homem é. pelo o sexo é maior do que a mulher. Ah, não, então, com certeza assim, ó. Cara, é totalmente é, instintivo e biológico, velho. Tipo, desde que o mundo é mundo, o homem sempre teve um monte de mulher à disposição dele, por aí vai. A gente tem hoje uma manobra da, da, da sociedade que, assim, cara, tenta equiparar a questão de que se o cara transou com 100 mulheres. E a mulher transou com 100 caras é a mesma coisa? Obviamente é. que não é por N motivos, um deles é, é justamente com relação à a facilidade pro sexo de cada um dos gêneros e falando do apego emocional também, né? E o apego emocional também que é um ponto, cara, dá para destrinchar muita coisa aí que a mulherada ficar puta, tá? Mas uhum. por exemplo, assim, ó. É o que eu falo. <laughs> para você dormir com 100 mulheres, e eu não vou nem colocar um não vou nem colocar tipo um ano, tá, velho? Eu vou colocar assim, ó, ao longo da sua vida. Tem caras uhum. que não, não não vai dormir com 10 mulheres ao longo da vida dele, cara. É, é real isso, tá? Se eu colocasse, assim, meu, um cara dormir com 100 mulheres ao longo da vida dele, ele tem que ser um cara foda, meu, em alguma coisa ou em muita coisa. Tem que ser um cara bom de conversa, tem que ser um cara, talvez, com um corpo ok, tem que ser um cara com uma finança ok, não precisa ser um cara milionário, o pessoal acha que, pô, tem que ser milionário, mas é o um cara com a vida, no mínimo, feita em alguns pontos, com alguns pilares equilibrados. Um corpo ok, uma finanças ok, um cara desenrolado de conversa, um cara com um potencial de futuro, consegue, tipo, dormir muito mais com mulheres do que um cara que não tem porra nenhuma, tá? Agora, cara, para uma mulher dormir com 100 homens, ela só precisa escolher 100 homens. É, é desse jeito, entendeu? A mulher não tem que trabalhar pra. Ai, de, deixa eu trabalhar pra caralho aqui para poder dormir com os caras. Eu falo, não, mano. Você, ah, você pode até não dormir com o cara que você queria. Mas que você consegue ter 100 parceiros sexuais ao longo da sua vida, você consegue. É só você escolher os caras. Pro cara não é desse jeito, entendeu? Então esse é um ponto importante, cara. Assim, não adianta querer que é, equiparar as duas coisas, na minha visão. Isso dá muita treta também, porque o pessoal fala assim: ah, a mulherada. É, promiscuidade feminina não pega tanto. É, mulheres, é, seu corpo suas regras, concordes, dá para quem você quer. Mas eu faço assim, ó. Cara, faz um exercício, velho. Coloca na tua testa de mulher... Coloca na sua testa de batom quantos caras você já deram ao longo da sua vida. Você imagina se todas as mulheres andassem com um número na testa, para quantos caras elas já deram. É só ver se ela ia estar tá casada ou não. É só ver qual cara ia chegar nela para casar ou não, entendeu? Eu duvido, velho, que o cara ia olhar pra uma menina que tivesse, sei lá, 150 na testa. O cara achei a mina da minha vida. Isso nunca ia acontecer, entendeu? Aí se alguma mulher falar assim pra mim, ah, mas se fosse um cara com 150 e um cara com 1, a mulher vai pegar o cara. Que, sei lá, transa com uma, uma mina só. Duvido. Eu duvido, velho. Eu duvido, entendeu? Então, assim, a mulher tem essa questão assim, ó. Cara, esse cara é capaz. Se ele transa com mulher, ele é capaz na vida. Ele é um cara capacitado pra alguma coisa. Ele sabe como trafegar pela vida inteira dele. Ele sabe, ele sabe, ele entende como a vida funciona. Ele não é um Zé Mané, entendeu? Então esse cara naturalmente vai ser mais interessante para mim. Pode ser que ela escolha ele para casar? Talvez não. Mas não necessariamente vai queimar tanto para ele como queimaria para ela. Uhum. Tá, isso é fato. E por Sundo que, polêmico, que será? Hein, e por que Sundo será? É, por que será? Que que tem tanta essa diferença assim? Porque a facilidade, beleza, mas Pra mulher não é mais importante a qualidade do que a quantidade? Não eu entra, acho, não entra eu um acho, pouco cara, mais desse. Eu, eu acho assim, inclusive assim, tá, John? A mulherada assim hoje tenta. Tenta, talvez assim, velho, tipo, sei lá, elas. Algumas, tá, gente? Elas mentem pra elas mesmas, tipo, achando que elas querem ter muitos parceiros e querem. Eu acho que no fundo elas não querem mesmo, cara. Acho que elas querem, tipo, estar com um cara de qualidade, um cara foda que seja foda na cama, que seja foda, tipo, em outras áreas da vida e falei, eu quero estar com esse cara, entendeu? Eu não vejo que a mulher foi realmente assim programada para sair dando para todo mundo, tipo, dessa forma, entendeu? E eu... eu não vejo mulher que, que faça isso tipo mega feliz. Eu nunca vi uma mina batendo pé assim, falar, cara, eu sou puta para caralho e sou feliz. Nunca vi, acho que ninguém nunca viu, entendeu? Se alguém viu, manda para mim, velho, porque até hoje eu nunca vi uma mulher assim declaradamente mega promíscua assim, cara, é a melhor visão da minha vida, dá pra geral. Eu nunca vi, entendeu? Porque no fundo ela sabe que, cara, queima para ela, no fundo ela sabe que ela não é feliz fazendo isso. Minha percepção de tiago. Mas, na visão, assim, por que que pra mulher queima e pro homem não queima? Eu já vi, algum, eu já vi um, alguns estudos sobre isso, falando que, na real, tem coisas que são. Já estão no nosso gene que a gente nem percebe, na real, que tipo, já vem de todos os animais, né? Que o macho tem diversas relações sexuais ao longo da vida toda. Uhum. E a fêmea normalmente tem um ou dois parceiros só, que é o líder da matilha, que é o único que vai engravidar ela o resto da vida. Uhum. Só que esse líder da matilha, ele engravida também todas as outras fêmeas da matilha. Da, da. Sei lá eu qual. Se é matilha, se é gangue. Matilha sei... É lobo, né? É, é. Mas sei lá. <laughs> Ai dos bichos todos. Pula, lá. Gangue é. gangue, <laughs> gangue lá. Mas eu sei que, tipo, é. só um macho. É autorizado a ter relações sexuais com todas as. Eu vi ontem isso, inclusive. Tava vendo um documentário de Leão, massa pra caralho. Que só, só é ela, é ele. Matilha. Usando leão lá. é o quê? Sei lá, eu... Tá, Oca... mas é isso, tipo... Alcateia de lobo, eu acho. É, alcateia é? é de lobo. É de lobo. O Matilha é cachorro. <laughs> Matilha acho que é, é. cachorro. É. É... <laughs> não sei. É. Alguém Sabe nome, muito. <laughs> <mas, risos> foda-se, mas é, é Mas aí, tem isso, isso e que normalmente o alfa, o macho alfa, é o único que tem relação sexual e ele tem com todas as fêmeas da, do grupo ali. E as fêmeas só tem com aquele cara... E poucas vezes assim, sabe? Tipo, porque vida ficou um tempão sem, aí de novo e assim por diante, tá ligado? E daí dizem que isso pode ser uma das coisas que fez o ser humano evoluir: a mulher tendo um sexo por amor, digamos assim, e o cara tendo sexo por prazer. Entendi. Porque me vem também na cabeça o fato, tipo, olhando por esse lado, será que a pergunta não é, a mulher se valoriza mais que o homem, no sentido de o homem vai transar com qualquer uma também, não é um cara que é mais relaxado? Pode ser. Pode ser, cara. Tem uma frase que eu ouvi uma vez, velho, que me fez muito sentido, inclusive. Fala o seguinte. Você imagina. Já depois fala para sua esposa que é só uma situação hipotética, tá? Mas imagina o seguinte: você imagina o seguinte, se desse a oportunidade pro cara, de falar assim, olha, Will, o seguinte, você tem sua esposa aqui. Ela não vai fugir daqui, ela não vai sair daqui, ela é sua, pode ficar tranquilo, tá? Ela vai ser sua esposa, vai ser, continuar sendo fiel contigo e beleza. Você. Eu tenho mais. pra jogar aqui na roda, mais duas mulheres para você. Você vai manter sua esposa? Cara, quase nenhum homem fala assim, não, não quero. Uhum. De alguma forma, entendeu? Se ele sabe, cara, ele, eu tenho a minha esposa, que eu amo, que eu gosto dela, mas eu posso transar com alguma outra mulher sem se impactar em nada, o cara assim, demorou, vamos, entendeu? No geral. Então o que eu falo assim, hoje eu. E, e, hoje eu vi eu acho que um vídeo, velho, da. De uma atriz global, não sei se é atriz, enfim, mas o marido é atriz, falando sobre. que ela gostaria tipo, de abrir o relacionamento dela, que ela tem ciú ela teria ciúmes se o cara é um casal conhecido na mídia. Uhum. Mas assim, ó Ela teria ciúmes de ver, por exemplo, o marido dela com uma outra mulher. Mas ela se sente, tipo, confortável intersexo com outros homens. Ou seja, ela queria uma parada, tipo, unilateral. Abrindo o um relacionamento, tipo, só pra ela, uhum. entendeu? E outras mulheres, tipo, batendo palma, e falando nossa, que lindo. Cara, sabe o que é isso aí? Estão tentando, tipo, tornar bonito o cara ser corno, entendeu? Só que, velho, um cara que, tipo, declaradamente gosta de ser corno, mano, não é respeitado por ninguém, nem por um outro homem, nem por outra mulher. Sacou? Então é muito mais fácil, na minha visão, velho, como homem, se eu chegar hoje, sei lá, pra mim nem é que eu tô saindo, assim, cara, é o seguinte, eu adoro você mas eu quero trazer uma outra mulher. Só para acontecer duas coisas. Ela fala assim, cara, não quero. Uhum. Ou ela fala assim, cara, tá tudo certo, entendeu? Na minha visão, velho, na visão, tipo, acho que de geral, é muito mais fácil pra mulher entender um homem com outras parceiras, de forma, tipo, até declarada, do que o contrário, entendeu? Então, assim, qual o cara que vai se sentir confortável, velho? Tipo assim, tipo, dois, três caras comendo a mina dele, entendeu? E achar isso, tipo, mega normal, mega natural. Então, cara, no ponto de vista, assim, biológico, né? A gente tá mais feito pro sexo do que a mulher. A gente pode engravidar uma, uma mulher por dia, cara, se quiser. Pode ter 365 moleque nosso aqui, tipo, até o final do ano que vem. Uhum. A mulher consegue ter quantos filhos nossos? Cada mulher. Um por ano, no máximo, entendeu? Então, assim, a nossa função, cara, sexual, biológica, é diferente. Não adianta. A gente pensa diferente, age diferente, hormônio diferente, é diferente. Né? Aí todo mundo tenta colocar isso num pacote, assim, cara, é tudo igual. Fala, não é, é tudo igual. Uhum. Então, Eu acho que tem algumas coisas que tipo que podem ser mais relativizadas digamos assim que podem ser mais pros dois tipo ah vamos ter um relacionamento aberto aí os dois cada um exato. faz que o que for exato de boa é. um... ah, não Mo é. É... monog como é que é o nome monogamia, monogamia. para mim para ti polo é... Poligamia voa é, é, não, não rola, né? é, pra mim Sem também não. Independ... <laughs> mas isso, independente do sexo do sexo, eu acho que é foda, né? De aceitar. Tipo, se eu chegar pra minha mina e falar assim, ah, agora eu quero ficar com outras minas também, só que tu não pode. Tipo, ah, ela exatamente. também vai falar, é, vai é, tomar é, tranquilo. É, por isso que eu dei uma exemplo agora. pra você. Sim, sim, E é que eu falo assim, na, na minha visão, cara, tipo, você abriu um relacionamento, velho. Tipo, você tem muita chance pra dar errado, entendeu? Sim, claro. Você começa a gostar de outro, velho. Eu falo assim, cara, a tua mulher corre o risco de gostar de outro cara, né? Eu até comentei isso num outro podcast, rapaziada. Às vezes você acha que vai sair comendo geral. Comendo Geral, você tá comendo cinco minas, então mina tá dando pra vinte, só que uhum. entendeu? Por conta, tipo, dessa facilidade mesmo, Sim. né? Então eu falo, cara, você tem que escolher, né? Então, ou você vive uma vida, tipo, de solteiro, de boa, você pode pegar quem que você quiser, ou se você quiser, tipo, ficar suave, focar no seu propósito, na sua grana, no seu corpo, beleza, né? Ou se tiver um relacionamento, velho, faça uma parada. Na minha visão, eu acho que a monogamia funciona melhor. Uhum. Porque não tem. Tem menos treta. Já tem treta com uma mulher, cara, e um, um homem, imagina com o um, mundo, gente, junto na parada, Sim. entendeu? Então a chance de errado, na minha visão, muito maior uh, pra gente. Total, pra mim também. Muito maior, velho. Cara, e quando a gente fala do Red Pill em si, que daí a gente tá. É, que fala-se muito das flags, né? A, quais são os pontos que o cara tem que ficar ligado quando a mulher começa a dar um sinalzinho disso, sinalzinho daquilo. Que, quais seriam esses. Não, tu pode falar sobre tudo isso aí, né? Tá. Não tá. sei se tu guarda alguma coisa só pro livro, mas. Não, não mas não? Gente, <laughs> Dá pra gente falar de tudo, tá, velho. Tá, de boa, demorou. Assim. Cara, essa parada assim das, das red flags é uma parada que chama muita atenção, tipo, do, do pessoal em geral, porque. É porque isso para mim funciona para geral, tá ligado? Não é só pra quem. Ah, só para solteiro. Porque trata-se muito o pill como cara solteiro que não quer se relacionar. Né? Total, eu vejo mano, muito isso na né? internet. Então, acho... Foi até bom você ter abordado isso aí, porque, cara, eu tenho muita, muita gente, velho, que Que consome o meu conteúdo e compra meu livro, que, velho, tá namorando ou tá casado, entendeu? Tem alguns que deu até melhor porque o cara comprou o livro escondido da esposa. E agora a esposa só vai entregar para ele a hora que ela, ela terminar de ler. Eu falei, mano, fodeu, você não vai nunca ler esse livro. Depois você tem que te mandar outro. E aí, mas, mas tem, tem essa parada realmente assim. Então, é, não é só para solteiro. O pessoal pensa que fala ah, os caras da rede estão é do solteiro encalhado. As meninas me xingam, acho que eu só pego mulher feia, que eu não pego ninguém. Falei, mano, pensa isso sem pensar, foda-se, né? E não é isso, cara. Tipo, a questão tipo, das red flags é você notar alguns comportamentos. Homem também tem red flag, tá? Comportamentos são ruins pra um relacionamento, tipo, na outra pessoa. É isso, qual que é a diferença? A mulher, tipo, nota isso na gente, que é o homem, muito mais fácil que a gente nota nelas. Ela já tem um. um cara, uma programação interna de fábrica e fala assim: puta merda, mano, esse cara que bebe todo dia, vai virar alcoólatra. Uhum. A mulher já sabe, ela, ela consegue identificar isso muito mais fácil no homem. Uhum. Esse cara aqui, muito, meu. Muito puteiro, muito galinha, vai me dar problema, foda, entendeu? O homem não, cara, o que ele faz? Ele acha a mulher gostosa, bonita, tem um sexo bom. Tchau, relacionamento. Bota ali seu dedo, vão embora. Depois a gente vê, entendeu? Foi não, cara, tem assim, olhar é, tipo outras N coisas, né? Então Red <coughs> que eu acho que pegam hoje, tá gente? Deixa eu ver se eu lembro assim algumas boas assim para trazer para vocês, né? É... Mulher se aumenta demais é complicado. Mulher controladora demais é complicado. Eu conheço mulher velho que assim, aonde o cara vai? O cara vai na padaria, me manda foto, me manda foto, me manda foto, onde você tá? surtada, tá ligado? Tipo assim, mega controladora, horrível, porque, velho, você imagina, você tá gravando aqui um podcast que tá marcado pra acabar 10 horas, acabou 10 e 5, tua mina tá te ligando. Eu falei, que porra é essa, velho? Você não tá vendo na porra da TV? Entendeu? Então Assim, mulher muito controladora, muito ciumenta. É... é um problema. Eu tô trazendo, assim, algumas outras aqui que eu não trouxe em outros lugares. Tá, gente? Então, assim, cara, mina que quer competir com você, eu acho bizarro. Então, assim, aquela mulher que é muito masculinizada do ponto de vista comportamental, né? No, no seguinte sentido, Cara, a mina é muito boa no trampo dela. Aí no relacionamento, o cara ela quer definir tudo. Aonde vocês vão, o que, que vocês vão comer, a roupa que você tem que vestir. Sabe aquela coisa assim, cara, ela quer competir com você para tudo, para ver por quem faz mais grana, quem que pega no saco, entendeu? Tipo assim, é foda, é desgasta o cara, né? Uhum. E para simplificar, a gente fala assim, ó. Para você, os caras perguntam assim para mim, pô, Thiago, isso aqui é red flag? Isso aqui não é? Eu falei, velho, a melhor métrica que você pode fazer é o seguinte. Quando eu tô com essa mulher, tá? Minha vida ela tá suave ou ela tá indo para baixo entendeu essa mulher ela traz conforto e paz para minha vida ou ela traz drama se você focar só nisso você já consegue fazer um puta um filtro bom entendeu uhum. toda mulher faz algum drama em algum nível porque é sempre assim que funciona tá tudo certo né mas quando a é mais traz... emocional que nem exato exato e tá uhum. tudo bem né mas quando a mulher arranja muita coisa para cabeça do cara velho é um problema né então assim a gente foi fazer a, a barba hoje aqui em Floripa né no como chama a barbearia lá João? da Big, big, big Barber, sei lá. Os caras são super gente boa, velho. E aí foi engraçado, tipo, a gente entrou nesse assunto, né? Sobre. Cara, sobre assim. O, o cara tava lá, tipo, terminando o cabelo e a barba dele, a gente começou a trocar uma ideia, falando assim, cara, eu vi um corte seu que você falava sobre a mulher que, que, por exemplo, ela tá numa roda social e ela dá uma zoada no marido, perto de todo mundo, ou desmerece o cara, entendeu? Uhum. Falei, mano, realmente, assim, isso pra mim é uma coisa que pega, tipo, pra caralho, entendeu? Você tá com alguém que ao invés tipo, de estar tá no meio social e falar assim, puta, mano, o Will é foda pra caralho, o John, meu marido, é foda pra caralho, os moleques tão voando, podcast, não sei o quê, ela vai lá e, tipo, te, te queima perto de geral, entendeu? Uhum. Falei, cara, é só, é, só, é só você observar. Essa mulher que tá comigo, velho. Me sinto mais confortável, minha vida vai mais para frente com ela, ou tá atrasando, tá um pé no saco, entendeu? Então não tem muito segredo. E às vezes o cara fica se segurando ali no relacionamento porque o sexo é bom. Exato, exatamente. Cara. <laughs> o sexo é bom... Pô, cara, essa questão do sexo pega pra caralho. <laughs> Pros caras. Pega pra caralho. O que o cara tem que enxergar com relação ao sexo é o seguinte. É... Chega um, um ponto, velho, que os caras já perceberam isso também, né? Que assim, chega um ponto no, no... em alguns relacionamentos que o cara ele investe cada vez mais e ele tem cada vez menos sexo. Essa é uma parada que o cara tem que observar. A frequência sexual tende a cair com o tempo, é normal. Mas o que que acontece? O cara, meu, para ele conseguir tipo dar uma transadinha rápido, o cara tem que comprar um carro para a mulher. O cara tem que passar na Zara com ela para comprar uma bolsa, entendeu? Porque ela tá tipo bolada, faz três semanas com o cara. Fala velho, aí você tá tipo no pior cenário de todos, porque você tá tendo que, cara, comprar você sexo. Tem, você tá tendo que comprar uhum. sexo, entendeu? Então a tua, desculpa, com todo o respeito, a tua mulher custa mais caro que uma GP. Isso é fato, a tua mulher custa mais caro que uma GP. A tua mulher talvez custa 4 ou 5 mil por mês sem sexo e uma GP talvez custa, tipo, 200 pau com sexo, entendeu? Sei lá, tô dando um número uhum. aqui. Tô incentivando os caras a terminar casamento e comer puta? Não é isso que eu tô falando, mas assim, pro cara ficar ligado nisso. Dá para você continuar tendo sexo e continuar investindo na mesma coisa investindo no começo do relacionamento, entendeu? Ainda que você invista um pouco mais, mas manter uma frequência sexual saudável, ok, entendeu? e aí o cara entrando tipo num ponto de vida que é miserável velho o cara tipo não tem sexo tem que ter uma bigalha de sexo e tem que investir pra caralho entendeu e esse é o problema talvez essa mulher tá tendo um sexo fenomenal com outro cara quatro paredes Entendi. entendeu se, se ela tiver tipo metendo galho no cara então sei assim, é. lá não quer sexo com ele com o marido entendeu mas tipo tá tendo sexo com outro cara sei lá com o personal da academia foda -se, <laughs> sei lá alguma coisa <laughs> assim entendeu uhum. tá usando o cara realmente para outros fins para financiar para um step financeiro total uhum. Uhum. E não pensem, viu, gente, o pessoal assim, pô, tipo, o Thiago tá, ele tá falando assim, é. É exceção. Eu falo, cara, não sei se é tão exceção assim não, cara. Porque o que eu recebo de, de, de DM todo santo dia. falou irmão, passei por isso, irmão, minha, minha mulher me largou. Tiagão, <coughs> fiz tudo pelo, pelo meu casamento por 20 anos, fui trocado por sei lá quem, entendeu? Então tá um pouco mais comum do que parece, velho, agora. E a rapaziada demora muito, assim, pra... Tipo, um, um caso desse aí que era na tua DM. Ah, troquei meu... Eu tava no meu relacionamento de 20 anos, tomei ele uma bota ali. Tipo, o cara, ele sofre muito. Pra... Como é que é esse processo Olha ali de... Caralho, de voltar a viver a vida dele, não sei. É engraçado que, assim, ó... Esse livro aqui que eu trouxe pra vocês, cara, ajuda os caras pra caralho, porque, assim... Como o cara vai, tipo, ver bastante coisa, meu, pesada, tipo... Pesada, assim, o que a gente tá conversando aqui, na verdade, né? Uhum. Sobre o comportamento feminino, ele começa a entender é. que... Essa dinâmica do fiz tudo que eu podia no meu relacionamento e fui trocado, que ele sabe que isso poderia acontecer, é o que acaba ajudando o cara a se libertar disso aí, entendeu? Porque eu falo assim, gente: a conta pro homem tem que fechar de alguma forma. É mais ou menos assim: imagina o seguinte aqui, tá? Vocês têm uma puta numa estrutura de luz, de câmera e caralho. Você imagina o seguinte: se você pagou a luz estúdio todo santo mês e por algum motivo essa luz foi cortada, assim, porra, que merda é essa? Deveria ser cortado se não tivesse pago. Mas se eu paguei, por que cortou? Então esse nó que dá na cabeça do cara. Porque ele faz tudo entendeu? e a mulher cortou o cara, entendeu? Falou, cara, mas não era pra ser o contrário. Se eu fosse um puta num pau no cu, deixasse faltar coisa em casa, não fosse um cara atencioso, não fosse um cara legal, ela tem me trocado, beleza. Esse cara entende um pouco melhor. Fala, cara, eu caguei no relacionamento. Isso é muito claro pro cara. Quando fode pra ele, quando ele fez tudo pra mulher e ele foi trocado do mesmo, do mesmo jeito, né? E aí, cara, é muito foda. Porque assim, o cara ele chega num ponto que ele ele ainda gosta da mulher, apesar da traição, falou, mano, eu não sei, assim, eu quero um dia que. Vocês absorvam, tipo, bem o meu mindset com relação a isso, né? Falou, cara, o cara ele foi trocado, a mulher, tipo, arrancou tudo dele e ele falou assim, cara, eu gosto dela. Eu gosto dela. Eu acho que o homem gosta da mulher genuinamente, essa que é a merda, entendeu? Uhum. Eu acho que realmente, assim, o, a, o homem, quando ele ama tipo, a mulher dele, ele ama, tipo, pra valer, tá ligado? Uhum. E ele tem uma mega dificuldade, cara, de superar isso aí. Tem cara que demora, tipo, um mês, dois meses, um ano, tem cara que nunca a Malemar vai superar. Essa parada toda ele vai conseguir tipo, superar quando ele entender que, velho, não tem o que fazer, a situação que eu tô agora, sofrendo por essa mulher é muito pior do que se eu deixar essa merda meu, no passado e seguir em frente. Então, assim, pro homem afeta muito mais, cara. Uhum. E outra coisa, outra visão bem forte da rede aí, tá? É, no geral, a mulher tipo, ela não larga um cara se ela não tiver outro engatilhado. Parcialmente engatilhado que seja, sacou? você nunca eu, eu nunca vi, sinceramente, cara, tipo assim, eu nunca vi uma mulher tipo, terminar com um cara. Ela fica tipo um mês chorando. Ela que ela terminou, ela ficou um mês chorando. É, daí apareceu um outro cara na vida dela. Cara, geralmente essa mulher, ela já tem algum galho emocional pronto. Seja uma amiga solteira vai dar um suporte para ela, seja uma tia que tava sabendo que ela ia meter o babota no cara. Todo mundo sabia, menos o cara, entendeu? Uhum. Já é um carinha engatilhadinho que já tava conversando. Sacou? Ela vai terminar e já vai mandar um próximo relacionamento? Não, necessariamente. Mas ela já tem talvez um outro cara na jogada ali. Uhum, uhum. Entendeu? Então esse é um ponto. Já tipo... tem alguma coisa que fala para ela assim, ah, se terminar, tá safe, vem comigo que. É isso, exatamente. Ainda mais se tiver um cara que fala isso, né? Que, uhum. que, que der a segurança pra ela, fala, puta, mano, foda assim então, entendeu? Uhum. Pelo que eu tô vendo aqui, tá, tá beleza, o galho tá firme, por aí vai, dá para eu soltar um galho e pegar outro. Então essa parada acontece para caralho. E aí eu falo pros caras, aí o que, que acontece também nessa dinâmica? A mulher vai lá e quebra a cara com esse segundo cara, e ela volta pro primeiro, entendeu? Essa acho que é a parte mais foda ainda. Como que o cara ele faz para não aceitar essa mulher de volta, entendeu? <laughs> Não é. Porque é bem na hora que o cara supera a parada, que essa mulher quebra a cara com o segundo, fala, ah, eu te amo tanto, me perdoa, eu traí você, mas não era a intenção, não sei o quê. Ele falou, cara, essa hora que você tem que ter mais bola. Ele fala assim, cara, tchau, não quero você, entendeu? E normalmente, te perdoa, cara, não tem. Te, te per, geralmente, cara, tem cara que não tem, velho. Tem, quando, quando o cara tá muito ligeiro, ele entende qual foi a situação, ele entende é, que essa mulher, cara, literalmente tipo, trocou ele, às vezes, por uma aventura, para testar ser um cara melhor, e ela não achou esse cara, ela volta. E esse cara tá bem desperto, é, tá, tá, gente? Geralmente ele não aceita ela. Geralmente não aceita, mas tem cara que aceita. Tem cara que vai lá e, meu, e aceita. E falou, cara, a partir do momento que você aceita, é mais ou menos assim, alguém acabou de te roubar, esse cara, sei lá, o cara trampa com você. O cara roubou, você mandou o cara embora. O cara volta depois pedir de emprego de novo. Por que que você aceita esse cara, velho? Não faz sentido, entendeu? Eu faço muita analogia com o um trabalho que fica fácil para os caras entenderem. Uhum. Você vai, você vai aceitar tipo de volta um cara que acabou de te roubar? Não, você não vai aceitar. assim, irmão, tá perdoado, mas eu não quero papo com você. Entendeu? Eu vou contratar outro funcionário. Mulher, mesma coisa, velho. Tem muita mulher aí. Tá perdoada, tchau, se vira, se vira. Literalmente assim, se vira, entendeu? Escolheu foi você. Tipo. Exato. E aí quando eu falo assim, cara, o homem não tem que ter dó de mulher. É nesse sentido que eu tenho um corte que fala assim que eu não tenho dó de mulher, mas nesse sentido, entendeu? Você tem que ser um cara de coração bom, você tem que ser um cara que sabe perdoar. Mas você não tem que ter dó, velho. Porque se for, na, se for na contramão, se for, tipo, delas para com a gente, não tem dó, velho. Eu nunca vi uma mulher, velho, já falei isso, os caras sabem disso. Eu nunca vi uma mulher, cara, tipo, que foi. que termina um casamento nessa circunstância, envolvendo, tipo, traição, alguma coisa. Fala assim, cara, você foi um cara maravilhoso pra mim, tô te largando, vamos terminar. Cara, o faz foi, tipo, foda-se o cara, arranca a grana do cara, entendeu? Se, se tiver filho no meio, tá com uma alienação parental, não deixa ver o filho. E ela é a, errada na história, entendeu? Assim, então pense bem. Tipo, até onde você tem que. É, até onde você tem que tolerar algumas coisas, né? Uhum. No geral, cara, a melhor coisa é você, tipo, se abstenha, tchau, cada um no seu canto e beleza. Essa é coisa, e, quando, e quando o cara é casado que vai, tipo, se fizer merda. Se, se fizer merda, não. Se der merda no relacionamento, vai ter essas situações que tu falou de divisão de bens e de essas porra toda. Que, que, como é que o cara se livra disso aí? Não se livra, né? Você fala se. Quero separar, tipo, o cara viu os teus conteúdos, pá, avaliou o relacionamento dele e falou, cara, isso aqui tá uma bosta, quero me separar, mas já tá casado, já tá todo enrolado, já. Tá boa. É uma coisa que é assim, tá, tá, rapaziada, é que eu falo pros caras, muito importante. Fala, velho, é o seguinte. Primeira coisa, não toma nenhuma ação. Não tome nenhuma ação precipitada. Ponto final. Atenderam uns, uns mentorados meus? Eu até falo muito pros caras o seguinte, eu falo, cara, identifiquei uma coisa que acontecia muito que era o seguinte, existe uma coisa que eu chamei de, de validação e outra de ação. Tá? Então, o que que é isso? O cara, ele precisa primeiro validar se aquilo que ele vai fazer, tipo, tá correto, depois ele age. Eu vejo muitos caras que não validam algumas dinâmica no relacionamento e tomam uma ação precipitada. Vou dar um exemplo para vocês. Então, por exemplo, nesse caso aí que eu falei, tipo, ah, da mulher lá que tava na praia, escondeu o celular, imagina que, tipo assim, que esse cara, ele... Por algum motivo ele desconfia, Ele começa, tipo, desconfiando que ela tá traindo ele, entendeu? Falou, cara, é muito simples. Chega pra ela e valida. Então, deixa eu perguntar uma coisa. Queria dar uma olhada no seu celular. Pergunta, porque se for a mulher, cara, ela vai fazer isso com você. Se ela desconfiar que você tá, você tá traindo ela, ela fala assim: posso ver o seu celular? Deixa eu ver seu inbox. A mulher faz isso, velho. Na cara de pau, e tá tudo certo, não tem problema, entendeu? Falou, cara, você como homem faz a mesma coisa. Está Você está casado, tá casado com uma mina, seu recurso financeiro tá ali. Chega pra ela assim, posso ver o seu celular? Ah não, mas o que você quer ver se não confia em mim? Puta, validou, velho. Porque se ela não tem nada, ela mostra, tá aqui. E outro ponto importante que eu falo pros caras, fala, cara, você não, tem, você não precisa nem tocar no histórico dela. Se o dela tá ali, fala, abre o um Insta pra mim. Você não precisa nem encostar no histórico da mulher, entendeu? Dá pra você, cara, você é mega racional. Mega, tipo, estoico, mega de boa, mega suave, entendeu? Falou, cara, eu queria dar. Um... abre isso. Ah, mas tá desconfiado? Tô, tô desconfiado. Ah, você é inseguro. Cara, estou desconfiado, quero só, tipo, tirar uma dúvida, entendeu? Pum, validou. Imagina que pegou uma coisa. Vai lá e faz o que tem que fazer, entendeu? eu falo assim, ó, faz o tem que fazer o quê? Velho, vamos separar, vai me comer 50 por meu patrimônio, mas é isso, entendeu? Tipo, faz o que tem que fazer e não volta atrás. Que é o mais importante. Então, assim, antes do cara tomar qualquer decisão, ele tem que ter o seguinte. Tem decisão, velho, que não, não, não tem. Não tem volta, né? Tem, tem bala é. que atirada é tirada não volta mais pro pente, mano. Ponto final. Tem que ter isso. Ah, vou separar mesmo, <laughs> vou, vou botar um fim, ok. Tchau. E tem que entender as consequências de tudo também. De tudo, velho. Exatamente. Então vamos supor, uma consequência pode acontecer, tá, gente? Vamos supor, a mina pode ficar puta porque o cara terminou com ela. E ela pode fazer uma falsa acusação contra ele. Nunca teve nada no casamento. Agora o cara é um estuprador, por exemplo. Eu não, posto, não gosto de nem falar isso é por causa do, do, do YouTube, né? Mas assim, você também tá sujeito em simplesmente, cara, terminar um relacionamento com uma mulher e ela te falsamente acusar. Você tem que saber uhum. que isso pode acontecer. Não adianta dizer assim, ah, não, não vou. Não, pode acontecer. Você não conhece sua mulher, cara. Fala assim, a mulher que você casa não é a mesma que você separa. E nunca vai ser. Então, assim, você tem que estar ciente que ela pode querer te ferrar, que ela pode querer arrancar mais do que 50% dos seus bens, ela pode querer atazanar a tua segunda namorada, uma mina que você vai... Pode, tá, você tem que colocar tudo na balança, entendeu? Você tem que falar assim, pum, isso aqui pode acontecer, tipo, de ruim. Isso aqui pode acontecer de bom também. O que, que pode acontecer de bom? Então, sexo melhor, como a gente falou, posso conhecer uma mina mais bacana, uma mulher, tipo, mais interessante, uma mulher que não mexe tanto o saco, entendeu? Todos os caras, velho, que leram o meu livro... Eu não estou incentivando, hein, gente, pelo amor de Deus. Tô, não estou incentivando nada. A maioria dos caras, velho, que leram meu livro, meu conteúdo, alguma coisa red, tipo, boa, os caras não se arrependem de terminar depois. A hora que eles entendem, falam assim, tá, beleza, perdi a mina, mas achei uma melhor, entendeu? Sempre uhum. achava uma melhor, cara. Dificilmente o cara achava uma mina que era muito mais bagaceira do que a anterior dele. Entendeu? Se ele fez um, um filtro apurado, ele sempre vai achar, tipo, mulher, tipo, no mínimo, igual ou mais interessante. Uhum. Sacou, gente? Então, assim, é, é que eu falo isso aí, tipo, da mentalidade de, de escassez. É você pensar, velho, que tem tudo de recurso no mundo. Dinheiro, mulher, tudo que você pode imaginar, tipo, tem aí, entendeu? Uhum. Vai e morrer eu morrer por isso, né? Sim. E do cara procurar ou não, porque é o que eu vejo muito do. que eu já vi também de Redpill, quando não, for, não, cara, não. o cara vai procurar conceito, principalmente. Vai procurar, tipo, ah, qual é o conceito de Redpill? Ah, o homem que não quer se relacionar. Não mas... Tem Nada a ver, velho. É, é, é então. Sabe, mas sabe. daí eu vendo uma, uns conteúdos e tal, me parece é muito mais o cara que ele dá mais valor para ele do que pra mulher no caso né tipo ele se valoriza em primeiro lugar aí depois essa, ele vai procurar uma exato, mulher que essa é a melhor definição que eu gosto assim tipo de usar e que eu gosto que os caras pensem né então assim a partir do momento que ele entende que ele não precisa priorizar e gente realmente assim, sendo muito franco você uhum. não precisa priorizar mulher como se você sendo homem entendeu você tem outras coisas que tem que estar na frente velho teu corpo, tuas, suas finanças, seu propósito como homem, entendeu? Então, assim, eu falo assim: se der alguma coisa errada com vocês, com a gente aqui, ninguém vai vir salvar a gente. Vai vir uma mulher, ou oh, os caras estão fudidos lá, deixa eu mandar uma grana para eles. Não tem isso, entendeu? A gente, como homem, velho, é a gente por a gente mesmo. Não tem para onde correr, né? Então, assim, quando o cara entende que ele não precisa de um relacionamento para ser feliz ou para dar certo, né? Se ele encontrar um que dê certo, que ele seja muito feliz, ótimo. Mas você tem que entender, assim, cara, que o padrão é não ficar buscando isso no começo. Se aperfeiçoe como homem, entenda como funciona a dinâmica com as mulheres, tá? E ele foca ele foca nele, igual você falou, tá viu? Fica muito melhor, tipo, a dinâmica, na minha visão, tá? Então assim, inclusive a percepção que as mulheres vão ter dele vai ser diferente também. Fala, puta merda, mano, o cara, tipo, tá com a vida dele meu voando, tem então o propósito dele, tipo, feito, ou tá correndo atrás, tipo, de montar as paradas dele. Isso tipo, chega a ser também mais interessante pra mulher, entendeu? Uhum. Então o cara não precisa, tipo, de uma linha pronta de chaveco pra. Poder... Ele, ele se tornou um cara foda. Se tornou um cara, tipo, interessante, entendeu? Então não é, tipo, sair totalmente. Eu, até, eu sou até contra do cara é, se abster totalmente de um. de se envolver com mulheres. De estar tá na dinâmica com elas. Né? Eu sou contra totalmente isso aí. Os caras sabem, falar, velho, vai lá, marca um café com a mulher, vai conhecer, vai trocar uma ideia, entendeu? Eu falei, carne de cabeça, umas, umas red flags, você você ver na prática também, não adianta você só ver eu falando, entendeu? Sabe, tipo assim, cai de cabeça umas mina meio red flag, assim, sei lá, uma ciumentinha e vê como que você consegue tipo, lidar com ela, entendeu? Se você consegue de repente mudar a cabeça dela com relação ao que ela tá enxergando de ciúmes, né? Uhum. Se não der, você sai fora. Não vai acontecer, tipo, nada de ruim, né? Então é obrigado a mudar a pessoa, Exato, exato. E eu, inclusive, esse é um ponto que eu bato também, tá, tá? Eu falo assim, não tente também mudar. Você pegar uma mina que. Ela sempre usou roupa curta e você querer meter uma saia comprida nela. Para, não é quase. Meu, é impossível. Mais fácil você fazer o filtro procurando mulheres que tem mais uma conexão em outras áreas contigo, entendeu? Valores uhum. parecidos, valores familiares, valores, sei lá, espirituais, é, valores financeiros. Não adianta nada, vocês querem ganhar tipo, um milhão por mês a mina fala assim: ah, não, mas 10 mil é bom. Ah, vai tomar no cu, entendeu? Eu não quero ganhar 10 mil, quero ganhar mais. E você tem uma mina do seu lado que, velho, te apoia. Vê o que, que eu posso fazer para chegar nesse número o mais rápido possível. Uhum. Hum, você tem uma mulher tipo, que tem uma visão parecida com a sua, sacou? Pô, Tiagão, veio um relato aqui do Guilherme Andrioli. Que ele falou bem isso que tu falou, mano. Que ele abriu mão do relacionamento, pois gastava tempo, energia e dinheiro e ele não estava sendo respeitado. Daí ele conheceu o teu conteúdo, investiu esse recurso nele e hoje ele é um homem mais forte. Então Boa, é isso, Validando é o que tu tá falando aí, mano. Pô, bom. Mano, bom demais Sim. isso aí, velho. Show de bola. É, Show e... de bola. Ah, o feedback é ao vivo. O feedback é ao vivo, velho. E uma parada que eu vejo muito também, que é bem isso que tu falou, que dizem, né? Pelo menos o cara que tá tentando pegar uma mina e não consegue, ele fala, porra, e daí o cara que não dá moral pra mina é o que ela fica. E é bem isso, porque o cara tá se dando moral, no caso, né? E daí atrai. Totalmente, mas... velho. Totalmente. Aí eu falo ah. assim, ó. Se o, cara, se o cara levar isso assim, gente, se ele levar isso aí como se fosse um game. E ele fazer de conta que ele é um cara ocupado funciona também, viu? Eu não vou falar pra você que não. Ah, deixa eu dar o fazer de conta aqui que eu sou um cara meio ocupado. Também funciona, <laughs> tá? Funciona melhor do que o cara ficar, tipo, correndo atrás da mina. Isso é fato. Mas se o cara realmente tiver uma vida interessante, se você tem realmente uma vida, cara, que ele tá na correria, é... ele se torna um cara interessante, tipo, a maioria das mulheres também, entendeu? Então, assim, o pessoal tem essa ilusão de que, ah, cara, o, o, o homem legal pra mulher é o cara que tá... O o tempo todo dentro de casa e limpando e lavando. Mano, não o cara não possa ajudar quando ele tá tipo tá disponível, fala, pô, deixa eu dar um tapa na louça aqui. O cara pode ajudar. Mas o cara interessante para mulher, cara, sempre vai ser o cara que vai buscar o mundo, não tem como, entendeu? Vai ser o cara que, velho, tá focadão nas paradas dele, é o cara que, velho, quer ser um cara melhor. O cara que fala assim, meu, quando você vai parar? Nunca, tá ligado? você tipo assim, quando você vai parar na vida? Nunca. Oh, mas nem com 70, ah, 70 eu vou estar tipo no um notebook, num, sei lá, maldivas com um notebook, resolvendo ah. o BO, sei lá, entendeu? Então esse cara se torna um cara tipo interessante para a maioria das mulheres, né? isso é fato. Que o cara meu tá com a vida dele tipo tentando colocar o mais em ordem possível, né? É que pessoas interessantes interessam, né, cara? É. É. Exato, hum. mano. Isso é fato, velho. Aí querendo uma interessa... pessoa que é interessante, ela cuida de si, ela estuda, ela vai atrás, ela não sei o quê, tá sempre animada, chega no ambiente ela conversa, ela fala, acaba sendo referência. Então a pessoa é interessante, tem assunto, né? Tem tem papo a contar, acaba sendo não, total, velho, Bastante... total, total. Hoje Pizarra assim, eu vou, vou pegar um, tô, tô, sei lá, tá me vindo um ponto na cabeça aqui, agora não sei por qual motivo, mas você pega hoje assim, ó, vamos pegar hoje a questão, por exemplo, sei lá, de OnlyFans, tipo, as minas fazendo, tipo, OnlyFans, tá. tá? Mano, na moral, sendo muito sincero, um cara que faz o que eu faço, um cara que tá num propósito dele, que seja qualquer outro propósito, um cara que tá na correria, o cara não vai, assim, nessa merda, mano. O cara não precisa, tipo, ver, ver uma mina de... de, de, de Peladinha, virtual, sendo que ele, ele tem mulher no inbox dele, porque tipo, querendo dar pra ele, tipo, pessoalmente, entendeu? Então é isso que eu falo, quando você traz tipo, um conteúdo, tipo, red nesse nível, o cara assim, cara, eu tô sendo um otário, na verdade, entendeu? Eu tô, por que, que eu tô fazendo isso? Por que, que eu tô dando dinheiro e validação pra essa mulherada? O que, que eu tô tendo em troca? Nada, uhum. entendeu? Então quando ele percebe que ele tá numa relação totalmente favorável, dele com o sexo oposto, dele com a mulher, ele fala, não, pera aí, deixa, deixa eu me priorizar primeiro e deixo, vamos deixar que essas mulheres tipo, venham até mim, entendeu? E elas vão. Não adianta falar assim, ah, não vai. Lógico que vai. Toda mulher vai atrás de um cara interessante, não adianta. Tipo assim, ah, pô, o cara é foda, velho. As mulheres querem o cara mais foda que elas puderem ter, entendeu? Então esse, assim, é um ponto que é legal porque funciona. Por que dá treta também, tá gente? Porque você vai pegar as meninas que vivem de validação, que gostam de validação e por aí vai, que são as meninas mais estouradas do Instagram hoje? Exato, exato, uhum. entendeu? Então, assim, isso é, de certa forma, uma ameaça para elas, queiro ou não, entendeu? Eu vou dar um exemplo. Se você pegar uma mina, tipo, muito modelete Instagram, Instagram, tipo, muito estourada, vamos, vamos chutar uma porcentagem aqui, vamos imaginar que 70% do público. Vamos pegar conta de, de, de homem, velho, conta de cabeça aqui, tá? Uhum. A mina tem um milhão de seguidores, vamos imaginar que, que seja, tipo, essas modelos que só mostram o corpo por algum motivo. Vão colocar que 70% do público dela seja homem e 30% seja mulher. Ela tem 700, seguido, 700 mil seguidores homens. Meu, se metade parar de seguir, ela perdeu 350 mil caras. 350 mil homens que pararam tipo de seguir ela. É muita coisa. Então, um conteúdo como o meu é uma ameaça para esse tipo de mulher, entendeu? Mas não porque eu tô falando assim, ó. Vai, vai lá no vai, perfil vai. daquela mina. Eu não falo nada, mano. Eu, uhum. não, eu não falo nome de ninguém. Eu não mostro foto de ninguém o cara só entende que hum, então pera aí por que eu tô seguindo essa menina o que que eu ganho seguindo ela o que que eu ganho sim. com o dinfo... nada entendeu na verdade quem ganha ela unfollow tchau já era uma menos entendeu uhum. é isso tipo assim esse acho que é o jogo tipo mais mais equilibrado na pô, visão, isso é uma entendeu? parada que claro quando o cara é molecão lá ele só quer ver umas bundas e sim pô, é isso, normal né? velho entendo, mas velho. quando o cara vai <laughs> quando o cara vai e começa ah, é bem isso, pô. Tu tá rolando teu filho e fala: caralho, por que eu tô seguindo isso aqui? Tipo, vai tirando assim, tu meio que percebe: tá, porra, tô perdendo meu tempo à toa, tô gastando o tempo que eu podia estar fazendo alguma coisa, absorvendo um conteúdo legal no Instagram, sim, por exemplo. Sim, vendo uma mina que nem sabe quem eu sou, nem vai saber nunca. Nunca vai saber, mano. Exatamente, hum. velho. Nunca vai saber. Esse que é o ponto importante. Se o cara tá né? solteiro, ainda alguém ali que ele tá na rezeinha, ou que ele quer chegar, eu acho que é de boassa, assim, mas porra, o cara vai seguir uma mina que tem 2 milhões de <laughs> seguidor. Nunca viu na vida, uhum. não sou nem perto. Não faz nem cor do Exa olho. É. Exato, <laughs> velho. Exato, <laughs> velho. Se mandar direct <risos> <velho>. <risos> vai cair no, na, no nossa, no buraco da né? solicitação lá, é. Solicitação. É. Exato. lá embaixo da tá <laughs> solicitação ainda. Então esse acho que esse esse é um ponto, tipo assim, cara, mega importante que eu curto deixar claro, tipo da rede, falar mano, não tem nada a ver com a mulher, pelo contrário, se eu pudesse fazer com que todo mundo entendesse que, pra um relacionamento dar certo, o cara tem polaridades, o homem tem que ser mais racional, a mulher tipo, tem que saber respeitar o cara que tá junto, a mulher tem que saber se impor, tem que saber falar não, tem que, tem que segurar o lado da validação dela também, de ficar postando foto, enfim. Na verdade, meu conteúdo ajuda a ter relacionamento saudável, não é para destruir relacionamento, pelo uhum. contrário, entendeu? Então essa aqui é a ideia que acho que o pessoal tem que pensar. O cara continua focando nele. Se ele tiver um relacionamento ou não, ele continua focando nele. Até fala pros caras: se você entra no relacionamento, bicho, você se fudeu no bom sentido, porque agora o seu trabalho é dobrado. Você tem que continuar focando e você pra tua mina continua te olhando e te admirando. Entendeu? Não vai agora, pô, mas já ah, peguei já, agora. É que mais chinelão acontece, né? aqui no é. shopping todo dia, barriga de cerveja. De Aí toma um tá pé na bunda, volta pra academia. Tá, exato. E é bem... Exatamente, e esse exatamente. ciclo é natural. Exatamente. Todos os caras já passaram por porra. isso em algum momento, entendeu? Exatamente. Acontece direto. O cara tá empenhado, empenhado, ah, vou à academia, tô comendo aqui, não sei o que, começa a namorar e, cara, começa a cair. Academia aqui antes ia todo dia, vai duas vezes na semana. Exato, exato. Lanche todo dia, cerveja, é, coisa. E, porra acaba perdendo um pouco dele vai perder vai e mais nesse cansado. caso dá pra entender né porque que a mulher perde a adminação do cara exato, também exato mano exatamente pra julgar pô eu não julgo velho por isso eu era, um, assim, era um cara pica, pica agora virou sim, um bosta exato, ela conheceu uhum. um cara e tava... é, é por isso que eu falo uhum. tem umas mulheres que ficam putas comigo velho porque pega umas paradas de fora de contexto mas eu falo cara se eu fosse mulher eu faria exatamente o que vocês fazem meteria um pé na bunda desse cara do mesmo jeito entendeu eu falo cara se eu fosse mulher eu não ia querer estar com um cara quebrado eu falo isso assim deixo isso muito claro então assim eu não acho ruim por exemplo assim a mulher assim ah eu quero estar com um cara que tem dinheiro eu acho ótimo pelo menos assim deixa claro e aí todas as mulheres mano vou querer estar com um cara que tem pelo menos a vida tipo feita de alguma forma uhum. né então assim me soaria muito mais hipócrita uma mulher que fala para mim ah eu não ligo para dinheiro cara eu confio muito mais uma mulher que fala para mim o dinheiro importa para mim do que a menina que fala que não liga entendeu pra você ter uma ideia para mim é muito mais perigoso uma mulher que fala que não liga para dinheiro ou é... vamos ser sincero pega um cara eu já vi cara mulher tipo mandando para mim assim ó sei lá cara shapeada entendeu uhum. ah eu não gosto muito essa história tem tem muita né Aí... ah eu não Pô... gosto muito é sabe tipo assim, é de você é muito grande ah, então, é muito é, grande então tá ligado cara... é... É... exato mano tipo assim você vê tipo assim ai ah, é vou... eu, eu prefiro o tá cara com a bagunça mano, nem fodendo mano eu acho o corpo do cara foda você que a mulher não vai achar velho Sim. então assim para de hipocrisia, entendeu então assim é... por exemplo assim não me assusta por exemplo se chega uma mulher assim puta aquele cara é bonito fala mano realmente aquele cara bonito não muda, tipo, em absolutamente porra nenhuma, porque realmente a menina tá sendo sincera comigo, entendeu? Uhum. Se em algum momento tipo, ela chegasse e falasse, assim, pô, aquele ator, tipo, do filme tal, tipo, tá bonito naquele papel. Eu falasse, não, realmente. Porém, aquela mulher, tipo, aquele papel também é gato, acho gato, na minha visão, entendeu? Uhum. Então, sem assim, essa parada de. essa intenção meio que você não sabe o que tá pegando, né, gente, é uma coisa que os caras também têm que ficar ligados, né? E outra coisa muito importante que eu falo, né? É... Sempre de olho no que a mulher faz, não no que ela fala. Cara, na maioria das vezes, é 90% do que a mulher fala. Você tem que entrar por um vídeo e é pelo outro. <laughs> sério, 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 sério. Então, assim, ó. É, tudo, tá? Eu tô, eu tô falando uns 90%, talvez eu fui até um pouco além. Colocaria talvez uns 80%, acho que sim, tá? Mas eu vejo muita mulher falando uma coisa e dizendo outra, cara. Peguei recentemente um. Pra, pra dar uma força pra um, pra um brother, que é a menina do cara fala: Cara, eu te amo, seu amor da minha vida. A gente tá dando um tempo agora. Mas, ó, daqui dois meses a gente volta. Mas eu amo você. E, mano, o cara, ele caiu nisso, entendeu? Tipo, ele ouviu isso. Pô, não existe eu te amo e vou dar um tempo, né? É isso que eu falo. falo cara, peraí, o que, que ela tá te falando? Não, Thiago, mas ela falou que ela me ama, ok? Mas o que, que ela tá fazendo? Ela tá te pedindo um tempo de dois meses. Então você vai olhar o que ela tá fazendo, não o que ela tá falando. Ponto. Essa é assim, é regra, mano, de ouro para todo homem. Você sempre olha o que a mulher faz, não o que ela fala. A menina pode falar, cara, eu te odeio. E todo dia tá na sua casa dando pra você. Entendeu? Isso é fato. Nossa, mano, você é insuportável. Nossa, como você. Eu odeio a sua página, tipo machista. E sei lá, toda semana a menina me manda mensagem porque ela quer estar comigo. Entendeu? Vamos sair jantar? Vamos... Então, essa que é a ideia, né? O cara olhar muito assim: o que a mulher faz realmente versus o que ela fala. Esse é o ponto principal, cara. E naquele ponto ali que a mulher pede um tempo, dois meses ali, o que, que o, o cara teria que fazer ali? Ah, vou dar um tempo também, mas se a gente quiser voltar, a gente volta. Não, tu vai sair daqui e a gente não volta mais. Ótima pergunta, é parada? velho. Essa pergunta ninguém acho que nunca me fez desse jeito aí, <laughs> Ótima pergunta. É. É muito claro assim, tá, velho? Vamos novamente, assim, puxar pra uma analogia mais, tipo, de, sei lá, de trabalho, tá? Até pro pessoal, tipo, entender bem isso aí. Você imagina o seguinte: se a parceria tipo, de vocês funciona, tipo, foda, foda, não faz sentido, sei lá, você chegar pro Will e falar assim, Will, é. Cara, vamos dar um tempo de uns dois meses, daqui dois meses, tipo, eu volto para ver se vai virar. Assim, cara, esse filho da puta tá falando com algum outro cara, com algum outro podcast, com. Não tem como, entendeu? Ele vai ver se vai dar certo. Daqui dois meses, se não der certo, ele vai voltar pra cá. Entendeu? Se tá dando certo, mano, você não sai. É isso que eu falo. Se a parada tá funcionando com o cara que tá do seu lado, ninguém vai sair. Se eu tô com uma mina muito foda, eu tô feliz com ela, eu não vou largar ela. E vice-versa, entendeu? Uhum. Então, para mim, velho, o pretexto é: Essa parada de tempo é uma desculpa para poder ver se tem alguém melhor. E se não achar, ela vai voltar, entendeu? E ela volta, mano. E ela volta. E o cara, cara, não tem que, tipo, tentar convencer a mulher, tipo, para ficar, sabe o que ele faz? Pode. Ir. Melhor coisa, cara, você não tem que tipo, tentar provar o seu valor. A partir do momento que você tenta provar o seu valor, você já não tem valor. Uhum. Ou o seu valor de tipo, uma mulher tá enxergando aquilo, as pessoas veem que você tem valor e elas validam isso. Ou se você tentar provar, não, mas por que você me deixando? Pô, mas eu sou um cara legal. Esquece, mano, não tem o que fazer, entendeu? Já perdeu o respeito, já. Você já, né? já perdeu o é respeito. Se tu precisa falar quieto, é, não é, tu não é. é, tu não é. <laughs> Exato, exatamente, mano, é. isso é real, exatamente, isso é real. Então o que eu falo assim, cara, a mulher que é. é esse cara se, se, se gerou uma dúvida na cabeça dela de que você não é o cara. Essa dúvida já é uma certeza. Na, naquele momento, naquela situação, você não é o cara. Então o que, que você faz? Deixa ela aí e não volta mais. Essa é a minha visão, entendeu? Tipo uh -huh. assim, deixa ela aí, tchau. O cara também sair pra curtir, se não achar nada, voltar também. Puta, mano, eu não faria isso nem fodendo. Nem fodendo entendeu? Não, então, também. assim, eu. Não, eu Saiu, farei... tá decidido, né? É, eu, eu falo só por quê, cara? Porque assim, ó, você reforça um comportamento, tipo um comportamento tipo da, da mulher, entendeu? Assim, ó. Perde o respe... Vai cada vez perdendo respeito. Vai ah, cada vez perdendo respeito. Cada vez ela sabe que ela pode sair, porque ela sabe que ela pode voltar, entendeu? Entendi. A partir do momento que ela tem certeza que, olha, se você saiu trancando a porta e você não entra mais, ela provavelmente não vai sair no primeiro momento. Uhum. Ela tem que ter certeza. E é aí o que eu falo pra vocês, tá, gente? É o seguinte. Toda mulher também, ela tem que ter. Ela tem que saber um pouco quem que é o cara que ela tá lidando. Então assim, você tem que ser um cara que você comunica pra mulher de alguma forma, deixa claro, quem que você é como... Um futuro, sei lá, namorado, pretendente, ou seja, lá o que for. Então, por exemplo, as meninas que eu saio, eu deixo muito claro, eu falo, cara, se de repente não rolar alguma coisa, ou se, se, se por algum motivo a gente ficou junto não deu certo, eu só quero só que você entenda que eu não vou voltar. Uhum. Então pense duas vezes se você chega assim, puta, Thiago, eu não quero mais. Porque pra mim não vai ter problema. Mas velho, você perdeu, ponto final, entendeu? Então, uma fila aqui, tipo que eu vou escolher outra. Até tua amiga, se for o caso, foda-se, entendeu? Mas você não volta mais pra minha vida. Ninguém mais volta, velho. Então, assim, é uma parada assim que eu tenho hoje muito comigo, né? Um cara que foi cuzão comigo, mano, não volta mais na minha vida. Uma mulher que por algum motivo saiu, não volta mais, entendeu? Uhum. Então esse é um ponto. São valores pessoais, São né? São valores não. pessoais, cara. Exato, não, né? entendeu? Então esse é um ponto importante. Pô, o cara nunca te ajudou, ela nunca ajudou vocês no começo. Uhum. Agora vocês estão voando, o cara que apareceu, mano. Você lembra de mim? Fala, mano, lembro, mas não quero, tá ligado? Uhum. Lembro sim, opa, se lembro. Mas não quero. Sacou? Vim sozinho até aqui em cima, sem assim, você, agora você quer voltar? Não, tchau, obrigado. É o que eu penso quando os caras querem me cobrar pra vir aqui no podcast. <laughs> Falar, ah, tá cobrando, exato, filha da puta. Exatamente. Exato, exatamente. É isso, mano. Exato, exatamente uhum. mano. Eu super entendo, mano. Eu acho que assim, quando, quando você, como homem, você passa, tipo, funcionar tipo, nessa mentalidade, velho. Cai, velho, na melhor mentalidade que você pode ter, velho. Que assim, ó, puta, abundância total. Cara, essa mina aqui tá saindo, tá abrindo porta pra mais três, entendeu? Uhum. Oh, mas você vai pegar uma mulher pior do que, ela? Depende, mano. Vai ter mulher pior, vai ter mulher melhor. Mesma coisa, entendeu? então acho que essa é uma coisa que o cara tem que deixar muito claro falou cara se você sair não tem problema você pode sair tipo a hora que você quiser você não você não tem que ficar comigo no relacionamento você não tem que fazer tipo você não deve nada para mim uhum. só que é o seguinte se você sair você não volta mais tchau entendeu valor próprio demais entendeu então assim essa é uma parada, por exemplo, que incomoda muita mulher, porque tipo, ela acha que ela bah, vai lá sair, fazer tipo, o que for, depois eu volto, porque o babaca tá lá, tipo, sempre à disposição, entendeu? Uhum. E se for uma parada, tipo, sincerona, assim, que a, Não é que a mina quer sair do relacionamento, mas ela queria falar assim, ó, queria fazer uma loucuragem aí. Cara, falar, essa cara. mulher, na minha visão, tem mais valor do que as que fazem escondidas, <laughs> sabia? Tipo, uhum. de verdade, velho. Eu vou te dar um exemplo, uhum. assim, ó. Vom, vamos, vamos imaginar uma situação assim, ó. É. Vamos pensar uma situação. Aí acho que é muito pessoal também. Vai muito assim do que o cara. Do que o cara. Tolera. Ou que é, eu não é. falo assim. Eu falo, mano, ninguém tem que ter um relacionamento como o Thiago teria. Ou ninguém tem que agir exatamente como o Thiago, como o Thiago uhum. agiria. Veja o que eu falo, vê o que serve, aplica para tua vida nos teus moldes e faça do teu jeito. Sempre bateu o filtro em cima, né? Exato, exato. Eu nunca falo assim, cara, faça exatamente como eu faria. Eu dou umas ideias eu falo assim, hum, isso aqui eu faria, isso aqui não. Ótimo. Eu falo assim, viu? Essa é uma parada que, mano. Eu ia apreciar a sinceridade tipo, da Mina. Essa é uma parada, tipo assim, eu falo assim, mano, legal, você é uma mulher sincera, entendeu? Você tem. Você tá, você tá, tipo, deixando claro uma parada que você tem vontade de fazer, que talvez você poderia fazer escondido sem falar, né? Essa é uma parada que eu admiraria que seria a sinceridade, mas eu não tenho estômago, mano. Porque eu sei. Puta, é foda. Eu conheço mulher, eu sei o que, que mulher faz, eu sei, tipo, como mulher funciona. Eu sei, tipo assim. Co... Não sei, mano, acho que a maioria dos homens. A maioria, na minha visão, né? Não iriam conseguir, tipo assim, cara, dormir, tipo, 100% em paz, entendeu? Por mais que ele sabe vou dar um exemplo aqui. Pô, vamos. É, sei lá, vamos dar um tempo de dois meses, eu vou, tipo, sair para conhecer outros caras, você sai pra conhecer outras minas, mano, vai dar sexta-feira à noite, você sabe que tem um cara uma mina. E ainda que não tenha, mas aquela porra tá na tua cabeça. Aquela possibilidade tá na sua cabeça, tipo, te fudendo, literalmente, entendeu? Então esse é um problema, por exemplo assim, vai é de cada um. Essa é uma parada que, velho, e é muito me incomodar. Então, é uma parada que fala assim, cara, quer saber? Tá tudo certo, vai lá curtir. Mano, foi ótimo estar tá com você. Porque é foda, mano, a maioria dos homens, tipo, vai ter uma percepção assim, puta merda, tá dando quem que é esse cara, entendeu? É uhum. normal, na Sim. minha visão. Thiago, ainda é relacionado com isso, o João Lucas pediu um esclarecimento e é uma pergunta que eu também queria te fazer. É <risos> <boa> <risos> Vou mãe, complementar velho. a pergunta dele. É, tem muita gente que acha que tu é frustrado com mulheres e que precisa fazer terapia. Eu não entendo a ira desse povo. Por que você acha que isso acontece? E eu vou estender a pergunta dele: Tu faz terapia? E se não, tu acha que tu precisa fazer terapia? <laughs> Boa, velho, boa. Tem cara? Pegar é... Não, se não tiver, não tem problema. Viu? Não, tem, tem, pode responder aí né, de boa. Cara, esqueci o teu nome, William. velho. William, É boa. outro William, dois William, do, Dois Will aqui. É mano. Will. Dois Will. <risos> <risos> mano, boa, é, boa pergunta. É... A pergunta é do João Lucas, na real, né? Não, perfeito, velho. Ótimo. Obrigado, João Lucas, aqui. Né? Mano, essa é uma coisa que o pessoal me pergunta se. Igual eu falei pra vocês, velho, Você não pode mais ser sincero, você não pode mais falar como homem, não pode se portar como homem, porque você é um frustrado, tá ligado? Mas, mano, eu faço terapia faz vários anos, sei lá, uns quatro, cinco anos, né? E não é, tipo, terapia, eu vou lá quando o cala aperta, tipo, é toda porra de semana, entendeu? Sim. Inclusive, assim, já soltei um post hoje sobre depressão e saúde mental, que eu falo pros caras, velho, se você passa por alguma situação que você precisa, velho, dar uma, tomar, de repente, algum medicamento, alguma coisa e fazer uma terapia, ter uma ajuda... De um psiquiatra, de um psicólogo, vá atrás dessa merda. Tipo, não deixa um quadro tipo depressivo, seja lá o que for, tipo, foder com a tua vida, né? Uhum. E aí vai muito assim, vai muito de cada um. Então, por exemplo, experiência pessoal minha. Para mim, tipo, faço terapia hoje com um psicólogo homem. Para mim foi melhor do que com um psicólogo mulher. Eram ótimas profissionais, mano, 100%, não tem que reclamar. Mas não sei, cara, me sinto mais confortável, tipo, em falar com um homem do que com uma mulher, por exemplo. Trazer um assunto, tipo, igual a gente tá falando aqui agora, tipo, só que com o meu psicólogo, né? Uhum. E essa é uma coisa engraçada, cara, porque as pessoas têm... Elas têm uma tendência, a, na verdade, para projetar as frustrações delas em outras pessoas, entendeu? Certo. E eu falo, cara, se alguma coisa da minha mensagem te incomodou, o problema não tá comigo. Provavelmente o problema não problema tá com você, entendeu? Então se alguém falar, por exemplo, assim, ó, como já me falaram, inclusive ter raspado a cabeça agora foi proposital, né? Uhum. Primeiro porque, assim, cara, vamos começar o ano bem, né? É... Vamos começar, tipo, já o ano bem, diferente e tudo mais, voltar no. Nos meus primeiros podcasts lá do ano passado, que eu tava com a cabeça raspada. E... e tem um outro lado meio. meio sei lá. É, um lado mais Propostal que eu falo, que eu falo que é o seguinte, né? Mulherada tem uma parte que elas fazem, chama shaming. Então assim, quando eu falo alguma coisa que não tem como ela rebater um argumento, elas me xingam, entendeu? Olha que blazer brega, olha como esse cara é magro, olha como esse cara é feio, olha a entrada de, olha a entrada do, do, do cabelo do cara. É. É, então beleza, então agora a testa é enrugada, o cara usa brinco. Eu falei, então foda-se, velho. Eu vou entendeu? tomar a rede do queimado. Agora, agora já era, agora eu vou raspar a meme e vambora. Então, assim, essa é uma, uma parada que eu falo assim: faço terapia, enfim. Acho que as pessoas que, que me atacam, na verdade, as mulheres que não entendem, acho que elas deveriam fazer terapia, né? Se elas quiserem minha mentoria, eu faço dou mentoria pra elas também, não tem problema, <laughs> eu ajudo elas de alguma forma, né? E eu acho que é isso. Acho que é assim. A questão tipo, da terapia pro homem é o cara entender que se ele sentar na frente de um profissional, não adianta ele sentar pra poder colocar culpa em alguém. Esse é o ponto principal. Você vai sentar com um cara e fala assim, velho, a minha vida é uma bosta. Por que, que é uma bosta? Por que, que eu sou, tipo, por que, que eu perco a cabeça nisso? Por que, que eu ajo assim com o Will, por exemplo? Por que que lá na semana passada com, com o John, eu fui um puta de um pau no cu. É o cara senta e fala assim, cara, minha vida tá uma merda porque é culpa minha, entendeu? É para se conhecer, né? Exato, velho, exatamente. Eu vejo muito, muita gente, cara, vai atrás tipo, de N forma de ajuda, mas a culpa é sempre do outro, velho. Nunca é ele. entendeu? foi meu irmão, você não vai se curar nunca. Você nunca vai tipo, entender o que pega com você, nem nada, entendeu? Então esse é um ponto importante. É o cara entender que ele vai procurar ajuda para ele. Sim, até o. Se me conhecer, né? O Perim, que é um neuropsicólogo que veio aí, figuraça, inclusive. Ele falou, ele falou pra gente que qualquer experiência que tu passa, a experiência ela é única e exclusivamente tua. Porque tu só vê pela tua percepção. Então, independente do que aconteceu. Sei lá, eu cheguei numa mina, tomei um tocaço, tu chegou e tomou exatamente o mesmo toco. Tá, é, tá. Pra mim foi uma coisa, eu posso ficar depressivo, pra ti foi uma parada, pode falar, aqui ah, filha da puta, eu vou pegar a amiga dela. Exato, tá ligado? mano, tipo, concordo. Então, concordo 100%. É, velho. Eu acho que é muito isso. Daí tu fica falando pros outros fazer terapia. Porra, se tu tá falando pros outros fazer terapia é porque tu precisa entender alguma coisa em ti mesmo, né? Sim, mano, com certeza, perfeito. E eu acho, eu acho que esse é um ponto assim também que é que, que acho que é mega, mega foda assim cara é, eu acho que o ponto principal velho de qualquer autoconhecimento para homem eu vou ser mulher também mas vamos pegar no homem agora seja uma terapia seja lá o que for seja lá o cara buscar fazer seja assistir para tipo, nosso podcast uhum. é o cara entender é o seguinte velho aonde dispara a, o que, que dispara meus botões emocionais esse é o ponto principal porque todo homem consegue tipo com, um pouquinho de exercício, ele consegue, tipo, operar mais no racional do que no emocional. Não é tão difícil quanto parece, entendeu? Não é tão difícil você ser um cara mais racional do que emocional. O problema é que o emocional do cara descontrolado pode fazer o cara se fuder, tipo, fortemente, entendeu? Então, se assim, o cara entender é assim, ó, cara, que tipo de mulher que me dispara um gatilho foda, que me faz, tipo, sentir ciúmes. Por exemplo, eu sou um cara que não tem ciúmes. Real. Eu, não tenho, eu praticamente não tenho ciúmes, aí vem aquelas. Balhaçados. Ai, quem não sente ciúmes? Não tem. É, não ama não, a pessoa. O cara. Não, cara. É um certo nível. Tipo, é um grau, tá ligado? Uhum. Todo mundo tem, tipo, um, um grau, talvez, pequeno. Eu, como homem. É pequeno, que nem não é ciúme. Você se importa com a pessoa. Você se importa, é? É? lógico. Obviamente assim, né? Não é que eu vou deixar, tipo, o cara passar, sei lá, a, sim, a mão sim, na bunda sim. e me assim: nossa, oh, que bonito o cara. Ah, isso fala, não, não é meu. É, eu é. é, um trouxa. Tá ligado? É. <laughs> Exatamente. Então, assim, eu tenho, mas assim, não, não é aquela coisa assim. É... chata, insuportável, uhum. entendeu? Cara, teve. Teve uma menina, cara, que conseguiu, tipo, me fazer tipo, ciúmes na vida inteira, velho. Por incrível que pareça. E que, velho, foi, foi uma situação, tipo, tão, tão foda que ela... Puta, essa menina conseguiu fazer, tipo, um ciúmes, tipo, foda pra eu brigar com o brother, tá ligado? Coisa que eu nunca faria, mas eu nunca fiz na vida. Aí, o que que eu fiz? Eu podia, tipo, enxergar a situação, tipo, de duas formas. A mina é uma baita de uma pau no cu porque ela foi fazer, tipo, ciúmes pra mim com um amigo meu, tá? E a segunda parte assumir a responsa. o cara, peraí, o que... O que exatamente aconteceu naquela interação que disparou essa de de mim? Ok que ela, ela, ela fez uma ação ali que tipo, não foi legal, mas o que que aconteceu que eu senti essa merda, entendeu? Deixa eu entender, deixa eu parar e refletir nesse negócio. Por que, que quando eu tô com essa mulher, cara, eu fico ansioso, eu fico apreensivo? Por que quando eu tô, eu tô com essa mulher, cara, eu me sinto tipo de boa, me sinto tipo calmo, entendeu? Uhum. Então é isso, tá rapaziada, é que os caras não param para olhar. Uhum. Que a gente brinca lá no começo, no começo do, nosso, do nosso papo, né? O cara, pô... A mina gostosa transa bem por um cai de cabeça. Fala, não, cara, dá um tempo. Observa, tipo assim, co como que essa mulher tipo, te faz sentir como homem. Uhum. Te faz sentir tipo, foda ou te faz sentir um bosta, entendeu? Mas o ciúme não tá mais em quem sente o um ciúme do que no outro. Por exemplo, tu falou que não, tu não, não sente ciúme, né? Tu não no acha geral, que. É, é. Tu não acha, é, tu sente pouco ciúme. Tu não acha que é mais uma segurança tua. Também, em tu também. se conhecer, em saber do que tu tem um potencial e que tu. Cara, eu confio em mim. E é isso, quer estar do meu lado, quer fazer qualquer coisa, eu confio em mim. Não é mais de ti do que do então, outro. Não, também, também concordo contigo. tá John? E Por isso que eu falo assim, que entram... Por isso que eu falo assim, quando você tá num grau assim, cara, tipo de autoconhecimento, você fala, pô, mano, beleza, tipo, tá tudo bem, sou um cara, tipo, de boa, você a menina me trocar, foda-se. Uhum. E aí alguma coisa sai muito fora, muito fora, assim fala assim, cara, isso aqui não é comum, entendeu? Uhum. sim. O, o, o meu ponto é o seguinte, tá? Os caras não conseguem perceber o que que é incomum, sacou? Fala, cara se você tiver tipo atento você perceber muita coisa em comum que você não estava olhando uhum. então se assim, os caras não conseguem tipo, ter uma visão como a gente como eu falei tipo, do, do casal lá né que uhum. fala porra mano tinha um cara no meio da interação a mina falando do ex para outra amiga e o cara tipo tava sonso tomando bre... amiga do cara tomando tipo, cerveja uhum. então assim, ele não consegue ver que tem uma situação em comum ali o cara tem que olhar o seguinte, cara. Quais são os pontos de incompatibilidade? Tem alguma coisa em comum aqui nessa parada, entendeu? Uhum. Começa tipo a prestar tipo, atenção no seu aí. O que, o que tá fugindo um pouco da regra ali. E uma coisa que fode os caras, na minha sim. visão também, é que ele não. O cara não busca o autoconhecimento, né? É muito mais difícil o cara buscar, por exemplo, um psicólogo, um estudo de autoconhecimento do que a mulher. Sim, na minha sim, visão, pelo eu menos. eu concordo. Tipo, concordo. Procurar ajuda, tá ligado? Concordo, tipo, o cara procurar ajuda. Tipo, eu concordo com você em 100%. Cara, você pode citar isso. Você pode citar como. Cara, como preconceito, se você fala que você faz terapia, ai, mas por que você É, terapia, sim, entendeu? Orgulho mesmo. Exato, orgulho, é. mano. Tipo assim, medo tipo, de passar vergonha perto dos amigos, uhum. tá ligado? Assim, realmente, cara, a mulherada procura mais ajuda, a mulherada conversa mais sobre isso com as outras meninas. Uhum. Cara, eu, tenho, eu tinha muita amiga mulher, velho. Você abre o tipo grupo das minas, elas só falam sobre duas coisas no geral. Ou é sexo, ou é, tipo, treta de, tipo, ah, pô, meu namorado brigou comigo. 80% do grupo das meninas, cara, gira em torno disso. Você não uhum. vê, tipo, as meninas, assim, cara, vamos fazer grana. Você não tem isso em grupo de mulher, vamos juntar aqui as três e fazer uma sociedade. É muito raro, mano, entendeu? Uhum. Então, assim, a mulherada cara, elas, elas têm um grupo, tipo, pra debater os BO emocional dela, entendeu? Homem já não tem tanto isso. Então, assim, realmente, talvez. Então, assim, se o cara ele consegue, tipo, se conhecer melhor, entender como que, que ele funciona. Cada um uhum. tem um funcionamento diferente. Ele usa isso, tipo, cara, o favor tipo da vida dele mesmo. Ele passa a um cara melhor. Socorro. Nem só pro um relacionamento, né? Pra tudo, pra, é. Exato, pra tudo. E agora eu fiquei com uma dúvida aqui, essa pergunta eu já queria fazer. Lavei, velho. Antes... É. <laughs> e tu tocou nesse assunto aqui agora. E porque vou falar um pouco de mim, assim, ó. Eu tenho amizade com mulheres muito forte. Inclusive, tá. eu tenho amigas com que eu falo assim, ah, vamos tomar uma cerveja hoje, vai eu e ela pra um bar e a gente toma uma cerveja. Tem amizade muito forte, assim, que... que pra mim nunca teve nada, nunca teve interesse, nunca teve nada nesse sentido. Tu falou que. Te, teve amizade com mulheres também, não sei o quê. Tu acha que existe uma ali, uma amizade verdadeira, sem intenção entre homem e mulher? Tu acha que pode existir, que geralmente não. Agora, fingindo que eu não falei nada, pode dar, tá. <laughs> <não, não>, <laughs> Ó, É, é, é assim, de, ó. Por parte. Acho que isso é mais fácil acontecer por parte da mulher do que do homem, no geral, tá? Uhum. Quando a mulher vai falar assim, mano, esse cara aqui é para ser amigo. E esse cara é para transar. A mulher tem isso muito claro na cabeça dela, entendeu? Esse cara aqui vai só ouvir minhas buchas, tipo na cervejada. E esse cara que eu vou transar com ele. a mulher tem isso muito claro. O homem tipo assim, ele consegue tipo separar, acredito que menos. E aí assim, a única coisa que eu acho é o seguinte, tá? Se você tem uma, uma amiga que você curte pra caralho, fala, puta, mano, me sinto mal bem com essa mina e tudo mais. Ela é minha amiga. Eu acho que a partir do momento que ela mandar pra você assim, meu, vamos sair, sei lá, eu gosto de você. Vamos se pegar você vai ficar 90% inclinada a pegar ela se você curtir ela também, <laughs> entendeu? Então assim, acho que a mulher ela consegue estabelecer melhor qual que é o limite. Uhum. Tipo assim, mano, você é só o meu amigo, né? O homem, ele coloca assim, ah, você é minha amiga, porém se der brecha, mano, você vai, pum, junto, entendeu? No pacote. Né? Então acho que a mulher, ela, ela separa melhor essa questão tipo de quem é amigo e quem que não é. O homem separa de tipo, até, até o momento que a mulher tipo, der alguma brecha que ela quer ele, entendeu? E se houver o interesse dele, mano, ele vai para cima. A maioria dos caras vão. Então, isso, essa é a minha visão, tá? Sim, né? sim, sim. Uhum. Eu, Não, eu queria saber eu acho que se é. o cara Eu acho que se o cara tá, já tá num relacionamento bem resolvido, é mais fácil também. Porque, tipo, porra, se eu, eu tô num relacionamento casado, por exemplo. Tá. E mesmo que uma mina me dê brecha, aí o cara pensa várias vezes antes de fazer merda. Concordo, Daí talvez velho. facilite a, uma amizade sincera, tá ligado? Sim, também, cara. Também, <laughs> também. Porque, porque o que eu falo assim, ó. Essa é uma, uma porra importante que você falou, talvez assim, ó. Tem algumas coisas, velho, que o pessoal esquece, que quando a gente fala, meu, sobre relacionamento, quando você coloca algumas barreiras de proteção o pro relacionamento, é muito melhor do que sem. Então, por exemplo, isso que você fala assim, estamos falando, tipo, sobre uma, uma barreira. Uhum. É uma camada a mais de proteção, tipo, no, no teu relacionamento, entre eu queira ou não. Fala, cara, o fato de eu estar casado já vai automaticamente criar uma percepção, na maioria das mulheres, que, velho, eu não tenho condição, tipo assim, eu posso ser seu amigo, mas. Eu vou ser seu amigo, só que você vai ter que ser, tipo, amigo da minha mulher, então Sim. sabe? Tipo assim, uhum. você cria, tipo, uma, uma camada essa de proteção, Envolve né? a pessoa no relacionamento. Exato, também. cara, exato. Assim, isso é bom, eu acho que é ótimo, né? A partir do momento que você tem menos camada de proteção, a coisa, tipo, tende a dar mais errado depois, Sim. né? Então é foda essa visão, boa, boa. Uhum. Que... É, eu, eu consigo ver assim, ó, no sentido, tipo, tem homem que fala assim: Ah, dá, amizade com mulher não dá, porque eu quero pegar todas, que não sei o que, que não sei o que lá. Ué, tem os caras que parecem, tão mano, sedento, né, velho? Sim. Tem cara que parece cachorro. É, ou... Nem é, no é, é, é. Mas é. Os é eu, só... eu, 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 eu vejo eu enxergo até como meio que uma fraqueza isso aí do cara, velho. O cara que não, consegue, também, cara. não consegue se controlar. Porque, assim, ó, quando tu vai fazer uma amizade com uma pessoa, com um homem, vai lá, tu é hétero, né? Com um homem. O primeiro ponto que tu vê é assim, ó oh, Pô, aquela pessoa é agradável, é interessante, fala de um assunto massa, quero ser amigo dele. Aí essas pessoas que falam que toda mulher ele quer pegar, ele olha para mulher assim, ó. Oh, cara, essa mulher é gata, quero pegar ela, vou ser amigo dela. Eu, então, concordo, já dá concordo, o, concordo. o passo, concordo. cara. Esse cara nunca vai ser amigo dela, porque ele quer pegar ela e ele inverteu totalmente o, o jogo. Eu, puta, concordo pra caralho com você. Inclusive, esse é um ponto que eu que eu, vira e mexe eu trago, tá, gente? É o seguinte. Se você tem algum interesse na mulher sexual, e velho, quando eu falo interesse sexual, para não entender o pessoal me entender errado. O que é interesse sexual? O é, que, que não é amizade, entendeu? Então, cara, interesse sexual, cara, eu quero, sei lá, beijar a mina, eu quero uhum. transar com ela. Você tem um interesse, tipo, homem Sim. e mulher com ela, que não é, tipo, ficar ouvindo fofoquinha da, uhum. da novela da Globo, né? Uhum. Eu falo, cara, você tem que deixar isso claro em algum momento, entendeu? Então, assim, e deixar claro não é ser, tipo, um psicopata e falar <laughs> assim, eu quero te comer. Não é isso, entendeu? Uhum. Mas é você, literalmente você não chegar como amigo, sacou? Então quando você. Se, se você, cara. Como que é não chegar como amigo? Ou melhor, vamos definir o que, que, o que, que é chegar como amigo. Cara, você ficar, tipo, trocando assunto banal por o máximo tempo possível. O cara já se coloca como, como amigo ali, entendeu? Uhum. Se você troca o mínimo de conversa com a mulher, ela olha você, tipo, mete uma reaçãozinha, tipo, um story seu, se de repente você comenta alguma coisa dela e tal. Começou a trocar alguma ideia, cara, pum, marca alguma coisa, entendeu? Porque, velho, amigo por amigo, você fica lá tipo, só trocando ideia no WhatsApp uhum. ou no Instagram, e você já se colocou como amigo dela, entendeu? Uhum. Então, o que o cara tem que fazer, velho? Não se coloca nessa situação, já marca o um encontro, entendeu? Porque você sinaliza pra ela que, assim, ele quer me pegar, uhum. ele quer me conhecer, ele quer saber como eu sou como mulher, ele não tá querendo ser parado um amigo, não vai me chamar para um jantar só pra ser meu amigo, entendeu? Uhum. E ainda que ela pergunte, eu já falei isso pros caras, fala, ainda que a mulher te pergunte... Ah, mas a gente vai na amizade? A gente vai se conhecer, mas assim, eu não tenho interesse em ser só seu amigo. Eu quero te conhecer como mulher. Deixa claro, entendeu? Deixa literalmente claro. Que você, você se coloca na situação como sendo um possível pretendente ou como amigo. Você se coloca na situação, não é a mulher que te coloca, entendeu? Uhum. Ah, ela vai saber, fala não, eu quero só amizade contigo, rola o jantar mesmo assim? Fala, sim ou não, entendeu? No meu caso, sei lá, se eu tenho interesse tipo, com a mulher que não é de amizade, eu não vou nem jantar. Ah, deixa quieto então. Entendeu? Então, basicamente, falando nisso, friend friendzone não existe para ti. Porque o cara se coloca... Ou ele se coloca ali... Cara, a gente ou vai sair para ter um negócio entre pretendentes... Homem e mulher, isso, é, homem e mulher, É, pá, é. né? Uhum. Uh, ou a gente vai como um amigo. Então, o cara ele nunca tá naquela assim, ó... Eu não sei se ela vai me colocar na friendzone ou não. Pe exatamente, velho. O cara já deixa isso claro, tá, essa Acho que é o ponto mais importante. Uhum. E aí, outra coisa que pega também, Bom, cara... Mas, e isso é uma maturidade do caralho também. É, cara, pro e, cara. E puta, mano, e é porque uma... a maioria do. Pelo menos a maioria dos casos que a gente sabe que ou falar, e de. Principalmente quando o cara é mais, mais moleque, assim, tá doido pra pegar a mina e não sabe como quebrar. A maioria faz isso, hum. viu, viu? A maior, cara, a maioria. Porque eu fala assim, que a velho... moleque bota ele ainda, né? Ah. Geralmente, <laughs> porra, me colocou na frente zone. É, não, mas é o que eu falo, cara, você se colocou ali, entendeu? Porque é o seguinte, velho. O que o homem entendeu é o seguinte, a rejeição pro cara vem cedo ou tarde, velho. Não tem como, entendeu? Então assim, você pode, pode ser rejeitado. Dela te colocar na frente de depois de dois meses trocando ideia com ela. Ou você pode chamar ela pra sair ela já te rejeitar tá logo de cara, entendeu? Assim, uhum. você tem dois meses para perder, cara. Trocando, tipo, conversa com uma mina e vai para cá e vai para lá. Que O cara, você cara só, fica sempre só... na esperancinha, né? Exato. Que... Mano, você alimenta uma expectativa, tipo, sua. A mina não tem nenhuma expectativa, tipo, com ela, porque ela fala, mano, foda-se esse cara, vou só, tipo, alugar ele de tampão emocional. Você cria uma expectativa, você perde dois meses de tempo, você fica todo dia puxando assunto, enchendo o saco e você vai ser rejeitado do mesmo jeito. Então, o que você faz? Pum! Tem interesse em você, vamos dar uma volta? Não, não quero. Beleza, já sei que não quer, tchau. Sacou? Então, essa questão tipo, da maturidade é importante, você falou. E eu falo assim, cara, quanto mais rápido você tomar o baque, melhor. O que seria melhor? se descobrir que você tem um câncer depois de um ano e um mês. Pra mim, quanto mais cedo é melhor, velho. Quanto mais cedo a mulher me sinalizar que ela me quer e quanto mais cedo ela me rejeitar, melhor para mim. E pra gente que é homem também, entendeu? Tipo assim, ah, daqui um ano a gente vê. Puta, tá, mano, um ano é muito tempo. Daqui um ano nem sei onde eu vou estar. Tá. Sim. Essa é, é. Que é a ideia. Que tá vivo, pô. Exato, pô, exatamente, uhum. velho. Né? Não imagina que, ah, depois de um ano estar é tá com vocês trocando uma ideia aqui, entendeu? Sim. Uhum. E quando fala de rejeição, agora que tu entrou nesse ponto, que eu acho que é um ponto legal, que fala-se, fala, fala -se, e eu acho que a gente vê também, até nos podcasts que a gente já gravou com a galera que fala de relacionamento aqui, que o pessoal que entra no Red Pill normalmente entra através de uma rejeição, né? forma uma velho. porrada e ele vai procurar alguma coisa. Fato, velho. E isso... Puta, bom, belo ponto aí. O que, o que é... Puta, mano eu acho que o ponto mais interessante é o seguinte, tá? Cara, eu não sei, assim, eu acho que a geração ficou, no geral, tipo, mais bunda mole, com internet e tudo mais. E aí os... Uso... só, tá? Assim, a rejeição é ruim tanto pro homem quanto pra mulher. Uhum. Né? A rejeição é ruim pros dois. E eu acho, acho que a única diferença é assim: como o homem ele já nasce tomando mais rejeição tipo, desde sempre, uhum. né? Quando a rejeição vem pra mulher, tipo, dependendo da rejeição, dependendo do cara, vai doer forte nela, tá? O homem, quando ele acostuma, cara, a ser rejeitado, fala, beleza, uma hora vai acertar, entendeu? Então assim, uma hora vai dar certo e, e ok. E aí, eu só perdi qual era o ponto da pergunta sobre a rejeição? É que, que não, a, não, a, não, a, não a não galera da procura. Red Pill. Vai buscar ah, a exato Ah, exato, exato, tá exato. Aí, então, não, exato né? porque daí o, o cara fala assim, cara, tá? Por que, que eu fui rejeitado? Né? E aí, por incrível que pareça assim, ó, grande parte, velho, do, do, do conteúdo Red, ele joga a culpa, tipo, na costa do cara, não, não nesse, tipo, nesse tipo, na costa, tipo, da mulher, sacou? Assim, cara, peraí, igual a gente falou lá atrás, você tá péssimo, você não tem, tipo, game nenhum, você não sabe conversar com uma mulher, você é um cara, tipo, totalmente travado, você é um cara que você deixou de fazer lição de casa, tipo, a culpa está em você, de ter sido rejeitado em algum momento, entendeu? Então. Na minha visão, tá, gente? Assim, isso é, tipo, assumir responsabilidade e é a melhor coisa que tem é isso. Eu quero estar com alguém, seja homem ou mulher, que quando alguma coisa acontece de errado na vez, eu falo assim, cara, fiz merda. Sacou? Uhum. Eu não quero, tipo, mano, tá com alguém, seja um homem ou uma mulher, falar assim, ah, é... Deu errado porque. Sei lá, minha mulher, o pai dela, era um cara abusivo, então. Eu falo, mano, você escolheu errado a porra da mulher. Tudo bem que pode ter um, um fator ali que... Que ela tem uma, uma parcela de culpa, mas assim, cara, quanto mais você puxar o BO para você e falar assim, tá, fiz o filtro errado. Ou na próxima certo, sacou? É mais muito melhor pro cara, velho. Muito melhor. Você arranca, tipo, toda a responsa de geral e joga pra você. Uhum. Entendeu? E, e a galera que chega no Red inverte completamente a parada. Porque a gente vê bastante também, né? O cara que chega e fala assim, cara, não vou mais me relacionar com mulher, não tem como, é só comer e vazar. Nesse ponto eu concordo contigo, também eu tá, nesse ponto concordo contigo, assim, ó. Eu digo assim, tem um efeito col colateral que eu acho que eu, assim, da da red, que quando, dependendo da situação o cara chega, né? Ele, baladaço, vem, ele assim ele, no ele vem com essa visão assim, mano, toda mulher é puta, nenhuma mulher presta. A culpa é tudo dela, tipo assim, a maior, acho que, sei lá, vou chutar o um número aqui, 70% dos caras, 60 pelo menos, chegam com essa visão, tá? Porque o cara tomou uma rasteira, daí ele entende um pouco do comportamento feminino. Ele vai começar a entender essa dinâmica essa que a gente falou sobre, cara, traição, sobre trocar de um cara quando já tá com o outro meio engatilhado. Uhum. Aí ele fica putaço, velho. Fica puto e, cara, é tudo culpa da mulher agora, entendeu? Depois que o tempo ele começa a perceber que fala assim: pisei na bola em algum momento. Por ter sido melhor aqui, não fui, sacou? E aí vai o tempo, mano. Esse, esse tempo de maturação vai, tipo, de, de cara para cara, né? Eu digo pros caras o seguinte, igual a gente brincou, né? Você quer saber um câncer, tipo, em um mês ou em um ano? Hum. Quando ele tipo, já tá o bagulho tá terminal, uhum. metástase fudido, entendeu? Eu falo, velho, não importa o que você passou, quanto antes você conseguir, tipo, superar essa parada, entender que você tem uma parcela de culpa aí. Que nem tudo tá no seu controle, são duas pessoas, uma interação com duas pessoas. E você passar por isso, superar isso aí, tchau, é melhor para você. Não adianta, velho. Um, um ano para superar, um ano para entender, para ver se a mulher vai melhorar. Fala, para, velho. Entendeu? Acelera o processo. Sacou? Essa que é a ideia. Thiago, esse mani. cara Fala, chegou aí em Tio, né? Em outras pessoas que produzem o mesmo conteúdo. É, tem algum sinal de que ele tá consumindo muito esse tipo de conteúdo? Tipo, tem alguma red flag dizendo, porra, na real tu tá indo muito além do Red pill, ou o cara pode consumir indiscriminadamente. Os caras são bons de pergunta aqui, né, velho? <laughs> Os caras <laughs> inteligem demais, é né? só pergunta monstra aqui. Tem, <laughs> mano, boa pergunta, por sinal, viu? Assim, ó, o que, que eu percebi, tá? É. Geralmente, quem tá nesse nível. cara, de alguma coisa, tipo assim, meu, o cara ainda tá, tá numa frustração, o cara ainda, tipo, tá meio baleado e tal. A Red vem e dá uma abraçada nele. Eu não vou mentir, cara. É como se fosse meio que um. Dependendo pro cara, é como se fosse um feminismo pra algumas mulheres, tipo, muito frustradas, tá? Porque dá aquela consolada. Tipo assim, pô. Tá, agora você assim, entendeu, uma parada você não sabia. Por aí vai. Qual que é a merda aí que acontece, tá, Will? É. Quando o cara só tá consumindo conteúdo e não faz porra nenhuma. O cara não coloca nada em prática. Entendeu? Então assim, eu conheço caras que, meu, me seguem há dois anos atrás, na minha parte, tipo, tinha cinco mil pessoas, duas mil pessoas. E os caras estão monstraço hoje. O cara, mano, o cara virou de ponta cabeça dele. O cara tá voando. E eu conheço, tipo, meio os mesmos caras que se eu postar um post agora, é... E alguma mulher, tipo, discordar de forma educada, o cara vai brigar com a mina, mano. Você acredita? Tem. A pessoa, pô, Thiago, mas você incentiva? Falou, mano, eu não incentivo nada, é todo mundo adulto na rede social, não sou eu, o cara você assim, viu? Você não deve responder, mulher, você não deve falar. Cara, é todo mundo adulto, cada um se vira com a forma que, que quer interagir na rede social, entendeu? Uhum. Mas hoje vejo o cara assim, cara, às vezes a mulher vai lá e faz um comentário. Que ou talvez ela discorda, mas ela discorda tipo, até de uma forma educada, né? É... E o cara só por ser um comentário tipo, de mulher, pum, oh. regaça a mina, entendeu? Já teve uns caras de achamento tipo, por mim imóvel, falou, oh, irmão. Pegou pesado ali, hein, velho? Porque Pô, dá uma analisada lá, uhum. velho, tá de boa a pouco o comentário, né? Mas é porque o cara não saiu desse estágio tipo, de conforto, entendeu? Porque a hora que ele vai esse estágio de conforto, mano, tem que ter um fim, tem que ter uma validade. Eu falo, tá, entendi. Agora tem que voltar a me relacionar com mulher, entender que não nem toda mulher tipo é uma puta de uma lazarenta, né? Uhum. Eu preciso voltar, malhar, eu preciso voltar, ganhar dinheiro. Como o cara não quer sair dessa zona de conforto, ele fica lá, tipo, brigando com as minas, entendeu? Uhum. Não só na minha página, velho. Inclusive na minha página menos tem isso, por sinal. Tem página, tipo, muito pior, cara. Mas páginas, tipo, mais radicais, que, tipo, pega mais pesada acumulada, tipo, esse tipo de comportamento é pior, tá vendo? Na minha até que é mais de boa, assim. Que tem aquele. Que falam que é os Black Pill, né? Tem uns caras que é mega, velho. É. Mega Black Pill, tipo assim, estágio, tipo, não, como se fosse um negacionista, né? Estágio meio uhum. assim, tipo, negação total, né? Cara, nunca vai achar uma mina legal, toda mulher não. Né? Nenhuma mulher presta, esse tipo de coisa. Então, como é que ele se relaciona com mulher, pô. Não se relaciona. Nem, Não beijo, não vai? Vale. Paga, dale e <laughs> vai. Exato, tá ligado? É é não se relacionam é é é desse jeito, entendeu? Caralho. E aí entra uma coisa tipo, interessante assim, sobre isso aí, né? Mano, cada um fala, cada um faz o que quiser da vida e tudo mais. Mas, meus, dá, dá pra você tipo, aprender. Dá para você evoluir com mulher, queira ou não. Eu tô aqui hoje sentar com vocês e tudo mais, cara, por conta do tipo da bagagem que eu tive com as mulheres, boas e ruins. Né? E vice-versa. Então, assim, vai muito assim... Vou cair naquela, naquela, no ponto do, do autoconhecimento, Will. Vai muito assim, de como o cara leva o relacionamento, né? Então, pô, eu conheci aqui uma mina por um, um ano, uma outra por... Fui casado com, por um, com, uma, com uma mulher por cinco anos, fiquei com uma por dois meses. Cara, presta atenção, tipo assim, cara, o que você aprendeu com cada uma delas? Entendeu? Coisas boas e coisas ruins. Balanço. Positivo uhum. e negativo. Cara, não curti isso aqui nessa mina. Isso aqui eu achava da hora. Mesma coisa na próxima, entendeu? O cara vai evoluindo, velho. Tipo, ele vai fala assim: Cara, legal. Dá pra aprender tipo pra caralho sobre mulher e sobre mim, principalmente. Tá? Uhum. Se o cara ele se abstém do, do, do meio de relacionamento, cara, totalmente. Na minha visão, tipo, ele aprende menos, entendeu? E fica doente também. Eu né? com certeza, mano. Lógico, com certeza. Ele não foi feito tipo assim para ficar tipo sei lá totalmente isolado. Foda-se todo mundo, entendeu? Uhum. Queira não um sexo, preciso do outro. Sim. Tá? É, são os movimentos extremistas, né? Tipo, toda ideologia, toda. Não, não diria nem ideologia, Red é não é uma ideologia, né? Mas sei lá, ideia. Toda, é, toda ideia, ideia assim, ó. que tem. Qualquer um que leva para um extremo absurdo e a galera. Que, que nem Qual, o feminismo. Tem um, um, o pessoal velho, feminista que é mais de boa e tem aquelas feministas absurdas que não pode ver um cara que é machista ou opressor. Sim, perfeito, velho. Exatamente. Hum. Exatamente. Acho que é mais ou menos a mesma coisa, só que pro outro lado, né? Exatamente. exatamente. E é que eu falo, cara. É com todo o respeito, eu não sou pai de ninguém. Eu, posso, eu faço o melhor que eu posso para ajudar os caras. Você veja assim, tem um cara que tá muito, mano, muito bad e tal, fala, mano, tá uma força pra você aqui. Mas acho assim, que assim, todo mundo tem que ser adulto e entender fala falar, cara, em que ponto que eu tô aqui? Uhum. né? Isso aqui não tá, não tá sendo legal. Precisa, tipo, ser um cara mais de boa, né? Precisa sim. ser um cara mais equilibrado, um cara mais, mais no meio. O extremo é foda mesmo, eu. É. Pra até, tudo. É, até, é, exatamente, até porque se tudo. o cara é muito reativo com isso, ele vai ser bem reativo com qualquer coisa, né? depois não exatamente. vai conseguir trampar, não vai conseguir parar no lugar. Pô, imagina, tem uma chefe que é mulher, fodeu. Sim, mano. sim, totalmente, velho. Totalmente. Inclusive, Sim. assim, até aconteceu uma, uma, uma parada. Se bem que eu acho que você não posso falar, deixa quieto. Vamos passar o próximo. <laughs> você não fala nomes, <laughs> pô. Não, <fala>, não, fala... <laughs> não fala os nomes, pô. Bora ver, bora ver. Vai lá, vai lá. Tem alguma da agência aí ou posso seguindo aqui? É, tem que achar, mas tem que... Tá, separa umas aí, eu vou mandar as minhas aqui, aí no final a gente manda da galera. Tá bonito ali o negócio, hein? Tá você bonito, tá daorinha, né? Ali, tá, tá bonito ali. Cenário bonitinho. Tá, mas vamos lá então, ó. É, nessas visões que a gente passa quando a gente fala de Red Pill e até tu comentou ali uma hora que... A mulher tem que dar um suporte pro cara. É uma visão meio de que o cara... Nos relacionamento, ele tem que ser um pouco superior com a mulher... Não é... Não seria essa palavra, talvez... Tá, deixa, deixa, eu, penso, deixa eu pensar Tipo, que... Pesa mais pro lado do cara o relacionamento, assim? Usam então, assim, ó... Na, na minha visão pesa, tá? Porque eu digo assim, ó... No geral, velho... É. Deixa eu ver, co... Deixa eu ver como eu consigo trazer isso assim, pra, pra soar tipo, in... é, da forma correta, né? para ninguém é... tirar um corte de fuder. É, um... <laughs> mas assim, mas até para passar, tipo assim, a. A mensagem assim, tipo, uma forma tipo, interessante, é né? Boa, assim, né? Uhum. Na minha visão, cara, tipo assim, o, o relacionamento assim não tem o mesmo peso pro homem e pra mulher, por incrível que pareça. Na minha visão, tipo, nunca vai ser 50-50, tá? Uhum. E aí é por que, que eu te falo isso, tá? É... E eu, quando eu falo isso, eu falo assim, cara, de uma forma tipo, ok, saudável. E eu acho que pra assim, o relacionamento funcionar, eu acho que não tem que ser 50-50. Eu acho que o homem realmente tem que colocar um pouco mais no relacionamento e por aí vai. E aí eu já te explico o porquê, tá? No geral, cara, o que que acontece? O cara tá num relacionamento, ele vai ter os problemas dele, a mulher vai ter os problemas dela, e o próprio relacionamento em si tem os problemas, tipo, do relacionamento, uhum. entendeu? E aí, velho, a gente como homem, como solucionador de problema não como criador de problema, geral espera-se que a gente resolva os problemas, entendeu? Não que a gente crie mais problemas. Então, qual que é o ponto aí? Um relacionamento, cara, ele funciona muito bem quando o cara ele sabe resolver, tipo, as buchas dele, tá? Cortar na luz do estúdio, qualquer coisa que seja, tá? Se ele consegue, de alguma forma, cara, trazer uma proteção emocional pra mulher, o que, que é proteção emocional pra mulher? Ele ajudar a resolver os problemas dela, uhum. tá? Ou seja, ela tá lá, ela, tá, ela chegou desmontada em casa porque o chefe dela gritou com ela, entendeu? Ou seja, ele tem que lidar também com os problemas dela, de alguma forma resolver falar, cara, fica de boa, vamos lá, troca de roupa aí, vamos sair comer alguma coisa, né? E resolver, cara, de forma racional e madura os problemas do próprio relacionamento. Assim, cara, veio uma mina desconhecida X e deu um like na minha foto, entendeu? Uhum. Minha mulher ficou mó bolada. Cara, como que eu vou, tipo, resolver a situação sem piorar a parada toda, sacou? Então assim, pra, na minha visão, tá? Assim, pro relacionamento assim funcionar, sempre o homem acaba, tipo, trabalhando mais, sacou? E pra mim tá tudo bem também, sacou? Sim. Se você tipo, assim, esperar que a mulher resolva os seus problemas como homem, os dela e os do relacionamento, cara, ela vai ficar, tipo, totalmente puta, totalmente cansada. Ela cara, esse cara é um banana, não ajuda em porra nenhuma, tchau, entendeu? Uhum. Então, assim, no, no geral, eu acho que o homem, para fazer funcionar, tipo, ele acaba... Se empenhando mais no relacionamento, entendeu? Uhum. Tem uma frase, mano, que eu não sei se é no meu primeiro livro que tá aí ou se tá num, num post antigo do Insta, que eu não lembro nem de quem que é, que fala assim, cara, que o, que o relacionamento pra mulher ele é um lifestyle, ele é estilo de vida e pro homem ele é um trabalho. E eu concordo com isso, entendeu? Então, tipo assim, cara, pra mulher é muito assim, puta amiga, eu não quero mais estar solteira. Agora eu quero namorar, entendeu? Uhum. Então, assim, ela não, vai, ela não vai assim, nossa, puta trampo, o que vai ser pra namorar com o um cara. Pra mulher tipo, é muito mais simples, sacou? Na minha visão. E os caras também pensavam isso no começo, mas assim, cara, um, um cara assim, que o relacionamento é como se fosse uma sociedade, queira ou não. Você vai ter que trabalhar um pouco mais do que ela. para que ele funcione, tipo, da forma, tipo, saudável, na minha visão. Uhum. Masculino, masculino, cara, masculino pelo menos. Pelo menos. exato uhum. E para ela, ela também. vai ser bom também. Pra vai ser bom também. Então e pra ela também uma vai questão, ser bom. Talvez mais de. Que daí ela se sente também mais acolhida, mais cuidada. Exato, velho. Exato, com certeza, com certeza. E esse é um ponto, assim, que, que... que o pessoal também não entende, cara, que acho que é um ponto importante, né? assim, o, o papel do homem sempre, sempre foi, cara, proteger e prover, proteger e prover, proteger e prover, não só pra sua mulher, mas, cara, a sociedade inteira, proteger a sociedade, tipo, construir coisas, sempre foi o papel do homem esse, é um uhum. papel, tipo, de boa, né, então, assim, é um papel que, que é nosso, né, então, quando você tem um cara que tá fazendo isso, da forma, tipo, super simples, cara, é você ganhar dinheiro... É você, se der algum B.O., a tua mulher pode contar com você não só fisicamente, mas emocionalmente, como eu falei, né? Você é a pedra que não sai do lugar. Ela pode tipo, chegar até você, né? Ela vai te admirar para caralho, entendeu? Então, esse é um ponto assim que o pessoal não entende. Quando eu falo pros caras, olha, seja o melhor cara que você puder. E se por algum motivo a tua menina não viu o valor em você, mano, deixa ela bater cabeça pra achar outro cara. Eu duvido que ela vai achar tão fácil, entendeu? Então isso é muito bom, meu, porque assim, quando você tem um cara que tá muito bem masculino, ele sabe muito bem o que ele quer, ele faz o dever de casa, ele não tem medo de perder mulher. Nesse uhum. ponto, entendeu? Porque olha que, o olha que acontece, quando você tem poucos caras fazendo isso e muita mulher querendo isso de um cara, fala, velho, o, o que não vai faltar mulher. Tem muita mulher querendo estar tá com cara que nem eu sou, por exemplo, que nem você é, que nem o, o John é. Tem muita mulher querendo estar tá com caras fodas e tem poucos caras que são fodas, entendeu? Então, assim, velho, é muito fácil, velho. É, é, assim, é muito simples você dar a situação cara, caso tua mina te deixe. Tá? Então, isso. você vai lá e fala assim, bom, beleza. Eu acho que isso não chega. é uma preocupação. É mais uma preocupação dela do que do cara, até, né? Eu até acho, cara. Eu até acho. Entendeu? E eu falo assim, cara, você não precisa necessariamente fazer um joguinho, tipo, brigar com a mina, fala tá vendo como eu sou um cara foda. Não, mano, eu só faço o melhor que você puder, entendeu? É aquilo que a gente falou, né? Se tu tá fazendo. Não precisa falar o que tá fazendo. Não precisa... Exatamente, velho. Entendeu? E se por algum motivo ela se arrepender e tudo mais, tipo assim, de estar tá contigo e trocar por outro cara, sei lá. Espero que ela ache um cara melhor do que você, entendeu? Acho que é real. Espero realmente que ela ache um cara melhor do que você. Uhum. E pode, e pode uhum. doer, mas passa também, né? Pro passa, cara. mano, ninguém morre, ninguém morre por causa de coração partido, Sim. entendeu? Isso é um ponto importante, é. né? E ninguém custa ser trocado também. Então Exato. a gente tem que aceitar isso, Exato. né? Só não precisa o cara ficar na bosta do caralho, depressão <laughs> lá. Exatamente, mano. Exatamente. Então é, cara, não, não, assim, penso, trocando uma ideia com vocês aqui, velho. para mim, a Red Bull, assim, traz muita questão, assim, cara, do amor próprio do homem, tá ligado? Na minha visão. Não, não tem, tipo assim, não é um amor próprio egoísta. Tipo assim, eu não vou sair com você. Uhum. Cara, é um amor, tipo, próprio, real, genuíno. fala, cara, me amo, me cuido. Acho que eu sou um cara que tem um valor foda, não precisa aceitar qualquer tipo de mulher. E se uma mulher, tipo, chegar, que seja para complementar, é isso, entendeu? É muito mais racional, não sei assim, que o pessoal, tipo, fica tão... É, Putos, sabe, assim, com, com, com tanta coisa sendo falada no meio, né? Uhum. Só que aquilo que eu falei pra vocês, na minha visão, assim, o pessoal fica puto porque você alerta os caras a não serem, tipo, abalvo de mulher, mas outras coisas também. Ela uhum. tá num casamento que só beneficia a mulher, uhum. é né, que todo o cartão do, do cara tá na mão da mina, a mina estoura o cartão dele, foda-se, sacou? Então acho que, na verdade, assim, a grande ameaça é por conta disso. É tipo assim, puta, tem algumas mulheres ali que são mais malandras que vão perder a... A mamata. A, a mamata, ah. velho. Exatamente, velho. Exatamente. Velho. Boa. Posso dar lhe umas perguntas aqui? Dá lhe lá. Puxa uma boa aí pra nós. A do Will tá, tá ruim já. <laughs> tô brincando. Tô brincando. Só uma Aquela provocadinha Aquela ali, básica, né? né? Saudável. Pergunta do João Vitor. Ser muito romântico, trazer flores, enquanto surpresa. O que, que você acha? É um mal para o homem? Essa boa pergunta. Essa, essa é uma pergunta, mano, que me fazem bastante, por sinal, velho. De se pode ser. O romantismo, né? Se pode ser romântico e tal, né? <laughs> E como que responder isso aí, tá gente? Assim, ó, a mulher ela consegue saber quando é genuína e quando não é, entendeu? Então assim, ela consegue saber quando você tá vindo. É igual mais ou menos a friendzone Zona que a gente falou, tá, John? Então assim, esse cara tá me comprando coisa porque ele quer me comprar com um presente. Ele quer me comer, ele quer estar tá comigo, ele tá me dando muita coisa porque ele tem segundas intenções, tá? Se você for um cara que você sabe calibrar esse romantismo da forma correta, tá? e aí você se você até poder trocar um pouco talvez o romantismo com uma, uma gentileza um cavalerismo sou até melhor entendeu por exemplo eu sou um cara que eu abro porta para todo mundo se eu tiver tipo na porta do meu hotel e tem alguém para entrar ou para sair não custa para mim abrir a porta para a pessoa passar na frente seja homem ou mulher então se eu faço isso com uma mulher cara eu não vou ser assim ai deixa eu abrir aqui deixa eu ver se ela vai notar que eu tô abrindo a porta uhum. abrir a porta passa você passa um outro cara eu passo também Pra mim é muito natural algumas coisas. Assim, eu acho que se o cara conseguir tipo, ser cavaleiro com algumas coisas, como a nível tipo, de educação, funciona melhor do que você ser tipo, só um romântico bobão, entendeu? Mas também tem aquela coisa assim, né? Que eu, eu vi uma parada que é interessante, que é o seguinte, cara: Tipo, que talvez a mulher tenha um pouco mais de tolerância para atos românticos de um cara destacado que pra um cara meio Zé Mané, entendeu? E também faz um pouco sentido. Então vou dar um exemplo. Se você é um cara, tipo, muito fraco, né? Tipo, muito carente, muito de você vai comprar. Um buquê de, sei lá, 36 botões de rosa. Nem sei quanto que é essa merda. Não sei quantas flores são. Uhum. E aí você só tem isso para oferecer. Aí você, mano, que cara patético, entendeu? Uhum. Agora você imagina, tipo, o um Neymar chegando com um buquê de flor. Uma mina. Qual mulher que não vai gostar? Vamos ser sinceros. Uhum. Ah, o cara é romântico demais. Cara, toda manhã vai pegar esse buquê de flor tipo, e vai congelar esse buquê, entendeu? Uhum. Então acho que também tem essa parte, que acho que é um ponto importante. E aí, assim, eu acho que o terceiro ponto que pega é o seguinte: você ser muito. Cara, sincero contigo no seguinte sentido: quer dar alguma coisa, dê, mas não espere nada em troca. Esse é o ponto mais importante. Então vamos supor, já teve, sei lá, já teve, sei lá, mulher que eu já conheci que, que velho, foi muito bacana comigo, que eu passei vi uma parada assim, cara, acho que isso aqui é a cara dela, velho. Era um anel, tá ligado? Não era anel caro, não compra, tipo uma coisa cara, essas poucas uhum. que eu não precisa. Era um anel tipo da hora, falei, mano, isso aqui é cara tipo da fulana, sei lá, vou comprar para Pra dar. E dei, velho. Tipo assim, não é? Ai, viu? Tó, comprei pra você, olha que lindo, você gostou. E aí, mas você acha que a gente tem alguma coisa? Eu falo, mano. É só um presente, entendeu? Tipo assim, tó, beleza, não vai me fazer falta. Não vou ficar mais pobre. Acho que ela vai gostar. Se ela não gostar, ela pega e joga fora. E eu falo isso, a mulher é, Eu juro que eu falo assim, meu, eu não vou trocar. Se você não gostar, você dá pra alguma amiga, ou você joga fora. Nossa, não, mas não pode ser assim. Eu não tenho esse tipo de, de dodói, entendeu? Tipo assim, hum. que eu vou dar. ou Will, tó. Fala, mano, se não curtir, você põe no lixo, pra alguém, entendeu? Eu não tenho essa, essa, essa frescura toda, acho que é isso que os caras têm que ter. Uhum. Quer dar um buquê, mano, pra mim, né? Quer dar um presente? Dá, mas dá suave, entendeu? Tipo, não, não pensa em comprar ela com essas merdas. E dá porque é tu, né? Dá que, porque porra, é você, achei, da hora. Mano, achei legal, é. velho. Tipo, achei, achei muito legal e se você não, não curtiu, não tem problema. Tipo, não é esse presente que vai fazer a gente tretar, entendeu? Uhum. E eu falo, mano, fala mano, você não gostou, põe no lixo, sério. <laughs> Cara, não, eu... Eu não isso, <laughs> é real. A maioria deve ficar apavorada, né? Que é uma coisa que não tá no habitual. <laughs> não escutar, tá no habitual, né? porque, assim, as minas esperam. E esse é um ponto importante, tá, John? Porque, assim, ó. Tudo que é contra-intuitivo, tudo que é contra o que a manada faria, cara, funciona muito bem. Essa é outra, é outra dica, assim, que eu sempre, sempre apliquei na minha vida, velho. Eu falo, cara. E eu sou muito observador. Eu falo assim, mano, eu tô vendo os caras tomando toco por conta disso. Uhum. Por exemplo, tá? Será que se não fizer ao contrário, não vai funcionar melhor? Porque, no mínimo. É uma parada que a mulher tipo, nunca viu na vida. No mínimo, alguma coisa que ela nunca Não vai nem saber, reagir. talvez, Não. exato. Uhum. Como será que ela reagiria, entendeu? E geralmente funciona muito bem, tá? Então, assim. É... Essa questão assim, do presente é uma delas que a gente tá falando, né? Fala, cara, o que a mulher espera que você vai falar pra ela? Olha, eu comprei pra você em tal lugar, ou eu paguei, tipo, 500 reais, aquela coisa tipo, do homem tipo, de querer impressionar de alguma forma, uhum. né? Ou do cara, tipo, ajoelhar pra pedir a menina amor. Vocês não fizeram isso, né? Vocês ajoelharam você, você pra pedir casamento ou não? Um pós-sexo. <laughs> ah, então, beleza. Ótimo. Não, nada contra, mas é um fogo de preconceito com os caras que ajoelham aí, cara. Então, ótimo, mano. Então, mas é da hora, porque agora é o momento de, de emoção. É. E então, eu falo assim, cara, faça uma parada que. Faz uma parada que ninguém faz. Começa a parar, tipo assim, o que, que os homens fazem? O que, que as mulheres fazem? Tenta jogar um pouco contra isso, entendeu? Sem ser um, um, um completo louco, assim, né? Mas essa parada assim, você fala assim, cara, tô, é um anel, se você põe no lixo. Assim, porra, mano, que cara sem assim, coração. falou não, mas eu vou sério, eu tô falando assim, com todo o carinho do mundo. Mas não tem problema se você não gostar. Eu só não quero ter o trabalho de levar esse anel embora, tipo, vou lá pra minha cidade, trocar, eu não vou fazer isso, entendeu? Dá pra alguma amiga, então, se não quiser, tá? Então, assim, funciona melhor se você, tipo, pensa, se você jogar um jogo que ninguém tá jogando. Então, por isso que eu te perguntei, né? Você pediu a sua em casamento uhum. no ajoelheiro. Falei, mano, não faça isso. Eu, eu, sei lá, isso é uma coisa que eu não faria, porque todo mundo faz, entendeu? Uhum. Por exemplo, né? Se, se diferenciar no meio. Mas, cara, mas você deu o um exemplo do Neymar, veio na mente uma parada... Na, me veio na hora uma parada na mente, que tu falou, porra, o Neymar dando a rosa, qualquer uma pegaria. Não é meio pelo cara ser, tipo, um canalhazão, assim, e aí a mina fala assim, porra, o cara que é... Que come todo mundo, tá querendo me dar um negócio, então talvez ele me valorize mais do que. Não sei se tem. Se teria não, relação Eu acho assim. que tem. Na, na minha perspectiva tem a ver também, viu? Eu uhum. acho que essa visão também tem um pouco a ver, porque você pensa o seguinte, tá? Tem uma coisa pra mulher, cara, que pega pra caralho, que é o, o, o desejo de ser escolhida por um cara, entendeu? Esse é o ponto mais importante. Por que, que mulher fica tão puta quando entra outra menina no circuito? Porque ela não quer perder pra aquela mulher, então rola uma, uma parada de ego mega foda. Então assim, meu, você é, tá lá, sei lá. Cozinhando três minas, cena com três ao mesmo tempo. Rolando as três. Meu, se elas descobrirem quais são as outras meninas, alguma coisa vai acontecer. Ou uma menina vai colocar você na parede, assim, cara, e aí, com quem que você vai sair? Ou elas vão falar entre elas, vão tretar entre elas, alguma coisa vai acontecer, porque, cara, a mulher odeia perder pra outra mulher. Esse é um ponto importante. Então, quando a mulher ela sabe que ela, de alguma forma, ela foi escolhida por um cara, que ela é a preferência daquele cara, que aquele cara gosta dela tipo, de forma genuína, por algum motivo. E aí entra essa coisa tipo, do, do Neymar, tipo, dando imagina que ele, o cara nunca deu um buquê e essa mina recebe um buquê e fala, caralho, meu, entendeu? É um cara, é. talvez, eu não sei se o Neymar é assim, mas enfim, né? Mas assim, imagina fosse um cara que fosse mais canalha e por algum motivo agora ele tá sendo um cara mais diferente com ela, entendeu? E não, eu não acho que é ruim, cara, a mulher, tipo assim, ela, ela quer brigar por um cara que ela possa sentir escolhida por ele, entendeu? Uhum. Hum, escolheu, uhum. que da hora, entendeu? Mas por que que tem essa parada que, das, que dizem, pelo menos, né, que a mulher gosta do bad boy, do... Cara, a questão do bad boy é uma. uma, uma eu tenho um quarto de hora que eu falo sobre isso aí, eu falo assim, cara, a mulherada gosta, tipo assim, dos. Na verdade, eu falo o seguinte: a mulherada fala que a maioria dos homens não prestam. Eu falei, mas uma, é uma pequena porcentagem que não presta, tipo, nesse nível, de sempre, tipo, meio bad boy foda-se, entendeu? A maioria dos caras, tipo, são legais. A maioria dos caras, tipo, são caras bons, os caras querem, tipo, estar tá num relacionamento, tipo, de boa, suave, né? E essa parada tipo, do bad boy tipo, é meramente pela questão tipo, da emoção, cara. Pela questão da emoção, pela questão tipo, do descaso, pela questão do desapego, pela questão do... Tem uma coisa que é muito importante, que é o seguinte. É... Todo cara que tem um arquétipo de bad boy ou se comporta como tal é um cara que geralmente tipo, tem um foda-se ligado, entendeu? Ele tem um foda-se ligado velho, pra quase tudo. Eu falo isso pros caras. falo, velho, vocês, vocês me mandam pergunta, eu respondo os caras, mano. Tipo assim, são perguntas genuínas que para mim pode ser muito óbvio, mas eu sei que pros caras não são. E a minha resposta é o seguinte, eu falo, cara, Liga o foda-se pra essa situação. Thiago, porque a menina a minha que eu saio, tipo, tá. É, acabei de pegar agora uma mensagem com fulano, ou descobri que. Falei, mano, foda-se, entendeu? Tipo, se você ligar o foda-se, uhum. você resolve, tipo, metade dos seus problemas, cara, senão mais. E o bad boy tem muito isso aí. Então, tipo assim, é, ah, cara, o que que ele. É, ele faz, mano, literalmente o que ele quer e. E não tá nem aí. Essa uhum. é a ideia. Então, assim, pode ser que ele saia com uma mina e fale que ame ela, pode ser que ele saia e nunca mais fale com ela. É um cara, tipo, totalmente imprevisível, entendeu? Uhum. E essa imprevisibilidade pra mulher, cara, é uma parada interessante. Então, pra você ter uma ideia, uma das, das meninas que eu saí recentemente, falou assim: Cara, eu fiquei impressionado. Você não é conversa fiada, viu? Tem até que no... tá no celular lá. Podem ver, não, eu não, eu não, mano. eu não minto, tipo, tudo que eu falo é real mesmo, velho. Tem provas. Tem provas contra né? é print, né? Print, não, eu falo que o celular é uma máquina de, de print, velho. É, é. Mas, não, esse é fato. É. Que, cara, ela ficou, tipo, assim, surpresa porque. Ela achou que, tipo, ia ser um puta de um pau no cu. Puta de um pau no cu, entendeu? Eu falo, cara, veja bem, não é um, eu não faço um personagem nas câmeras, tá? Eu tenho um lado pau no cu, só que eu uso o lado pau no cu com quem merece ser pau no cu, entendeu? <laughs> é o ponto, é isso. Eu falei, cara, você foi gente boa comigo, você foi tipo a melhor mulher que você podia ter sido comigo na noite. Por qual motivo eu é ser um pau no cu com você? E ela falou. Por que que é legal? Porque assim, ela esperava que eu fosse um, um sei lá, um puta no um cuzão. E aí você vem com uma parada, tipo, totalmente previsível, entendeu? Então esse é um ponto assim falar para pros caras, fala, cara, liga menos as coisas, vocês se incomodam com muita coisa, muito detalhe pequeno. E o foda-se ligado para muita coisa, velho, funciona demais. Ah, a menina tingou? Nem responde, entendeu? Tipo assim, a mulher que a sua vida? Foda-se. Uhum. Sabe? Tipo, ah, não gostou do meu cabelo? Foda-se também, entendeu? Uhum. Então, o bad boy tem muito esse negócio, tipo assim, cara, faço o que eu quero, a vida é minha, não devo nada para ninguém, não devo satisfação para ninguém, né? É, e por aí vai. Então, assim, tem gente que fala assim pra mim: ai, Tiago, você é um cara, tipo, mais bem humorado. Seja um cara mais assim, seja um cara mais assado. Mulheres falando isso, né? Uhum. Eu gosto muito do seu conteúdo, mas acho que você pega muito pesado. Com, falo, cara, a partir do momento que eu mudar, eu perdi minha essência, entendeu? Uhum. Uhum. E aí, quanto mais eu me mantenho nessa postura, mais parece com tipo, um cavalo indomável. A filha da puta, velho. Eu falo pro cara, tipo, todo podcast o cara não muda porra nenhuma, entendeu? <laughs> então é desse jeito, né? Tipo, é... então o bad Boy pega muito nessa coisa, né? tipo assim, foda-se fazer do é. meu jeito. E tem um jeito do cara que não é, que não tem esse perfil, ele usar algumas artimanhas pra... Ser isso e ser mais atrativo, por exemplo? Cara, ó. É... Nesse ponto, assim, ó, o que eu penso, talvez tá assim, ó, quanto mais natural o cara for, quanto mais verdadeiro ele for, cara. Hum... Vou me inverter a ótica assim, ó. Se ele começar a fabricar demais, ele vai ser pego em algum momento, entendeu? Em algum hum. momento a máscara não sustenta. Isso é fato. Nossa, em algum a momento... analogia foi boa. É, é e Em algum momento, mano, a parada tipo, não sustenta, entendeu? Ah. O que que eu acho que, os, que, o, que funciona. É, pra caralho, assim, é o cara. Se o cara é um cara muito bonzinho. E hoje eu já fui um cara muito bonzinho, mano. Tipo assim, não conseguia me impor, não conseguia, tipo. É, por exemplo, assim, eu já tenho muita facilidade de falar assim, cara, eu, eu quero duas coisas. Se eu for participar, de algum podcast. Só água e café fechou. Ah, mas não quer tomar alguma coisa? Tipo, não, entendeu? Mas eu, eu falo, cara, eu preciso de água, entendeu? Uhum. Tem cara que não consegue, tipo, falar o que quer. Cara, eu quero isso, eu quero aquilo. Eu gosto, tipo, de mulher loira, eu gosto de mulher, tipo, tá. Exercício pros caras, velho, para parar de ser bonzinho. Começa a falar o que você pensa. Começa a falar o que você acha. E não se preocupa com o que vai vir de crítica. Mano, foda-se, entendeu? Esse assim, eu diria assim, talvez então, assim, o melhor exercício que o cara pode fazer. É, literalmente ele começar a impor mais as vontades dele, entendeu? E impor, mano, não tem que ser no braço com ninguém, é só ele falar. Eu lembro que uma vez, cara, é. E aí entra, tipo, de novo assim, a dinâmica social, né? Sempre tomei mais bebida, tipo, destilado do que breja, né? E eu já acho que já contei essa história uma vez em algum lugar, mano. Obrigado, velho. Pegou é... a, pegou a. Pegou, né? Você pegou em direta, <laughs> né? Você <laughs> pegou em. Nada. <laughs> Cara, é. Sei lá, tava numa, numa situação. Sei lá, se era Bart, nem lembro direito agora como que era. Mas assim, resumindo bem, né? Eu tomando meu Campari, e a mina tomando uma breja. Ah, mas se eu pegar uma breja para você, você toma comigo? Eu falei, ah, mano, não vou tomar agora, que eu tô tomando Campari. Pô, mas você não toma comigo? Eu falei, mano, eu não tomo, entendeu? Então, assim, a mulher tem muita coisa para tipo, tentar moldar o cara, tentar colocar o cara, tipo, debaixo dela. Mas esse, cara, não é, não é na maldade, entendeu? É tipo assim, é, é como se um teste realmente, né? Tipo assim, deixa eu ver quanto esse cara segura a opinião dele. Quanto que ele segura o jeito que ele. O jeito que ele é, entendeu? Será que ele vai pegar essa breja só pra me agradar ou será que não? Ele vai manter, tipo, na, na bebida dele. E assim, são coisas pequenas. Eu falo assim, cara, obrigado, não vou beber hoje. Pô, mas só você não vai beber, hoje eu não vou beber acabou, entendeu? Uhum. É o cara cara exercitar isso aí, ele começa a entrar um pouco mais essa questão tipo da rebeldia, de ser um cara mais autêntico, de ser um cara mais uhum. original, ser um cara, velho. O nego me zoa, tipo paletó, brinco, caralho, ele falou: "Mano, foda-se", entendeu? A roupa que eu quero usar acabou. A roupa que uhum. eu quero usar e acabou. Eu falo assim, velho: "Se você me cri... por algum motivo assim, se você me critica, se você não curte o que eu faço, mas você não perde nada do que eu faço, você é meu fã. Não tem o que fazer, entendeu? Tipo, não adianta. Se você tá lá toda vez, abrindo cada corte meu uhum. e reclamando de mim, obrigado. Você é um fã meu, entendeu? Você é que não percebeu isso, então assim, foda-se. Então assim, você ser autêntico, velho, é muito importante pro homem. Uhum. Nesse ponto. Acho que eu trago alguma coisa no livro também sobre isso aí, sobre, tipo, o cara ser autêntico porque fica mais original. Também e o cara fica mais masculino, velho. Uhum. Esse é foda-se ligado pro cara é mega importante. Legal, gostei. Que ele Sim. não muda o que ele é, ele só tá aprendendo a, a trazer aquilo pra. Perfeito, um, velho. Pra vida dele. Eu, é. acho, eu acho que uma coisa que é legal de falar também é que não é que é pro cara ser um escroto e não aceitar mudar nada nunca, né? Não, exato, é, mano. Exatamente. Pô, é lógico, tipo, isso daqui lógico. eu quero ceder, isso daqui é, eu é exato, faço questão total, de ceder. Total. Você é. vai pegar, tipo assim, né? V vamos pegar um, um. Will, daqui a pouco tu entra. Tá vindo uma boa, Ele tá ali agoniado, tá, tá. tá se concentrando. É, é, é essa coisa, tipo assim, é, o Essa questão, assim, tipo, de você ouvir também e testar outras coisas, acho que é importante também. Então, assim, você não precisa ser um cara, mano, completamente. Você nunca muda nada por ninguém e foda-se, entendeu? Porra, depende. Tipo, tem alguém que te dá um feedback legal. Vou dar um exemplo assim comigo, né? Eu fumo um cigarro. E eu, eu curto fazer foto fumando. Não sei porquê, velho. Tipo, desde moleque eu vi aquele cima os caras fumando cigarro. Cima do cavalo. Eu acho da hora, mano. É, uma <laughs> Então Assim, como eu curto fumar <laughs> e curto fazer foto, então tem muita foto minha com cigarro, tá? Esse é o Thiago, tipo assim, uma parada que eu curto. E toda vez que eu posto foto, cara, é muito engraçado, porque tem uma galera que, tipo, acha do caralho. E, mano, tem uns caras que se incomodam, mas assim, porque rola uma preocupação genuína, entendeu? Os caras, assim, pô, meu irmão, da hora, mas, velho, larga essa merda. Meu pai morreu de câncer, não sei o quê e tudo mais. E aí, velho, eu paro e penso em. Esse cara tem razão. Aonde que cigarro? Aonde que, fa... Aonde que tem alguma coisa que fala que cigarro faz bem? Uhum. Eu sei que não faz, entendeu? Em algum momento eu preciso parar de fumar, por exemplo. Tá? Então, acho que esse é um ponto legal que você trouxe. Né? Assim, meu, tem tem talvez sei lá, tem alguma sugestão, alguma coisa que, que seja uma mudança positiva para sua vida. Por que uhum. não ouvir? Tá? Porque não ouvi. Porque não ouvi sem perder a sua essência, né? Sim. Uhum. Manda, meu querido. Lá, você... Chora que eu te escuto É que o Will pediu pra levantar as perguntas da sim, raça sim. e esqueceu das perguntas. Cara, vamos, seleciona aí as top aí pra gente não se estender muito também. Já estamos com duas horas Olha, e pouquinho aqui. Já foi é, duas horas. vou percebi. pegar mais duas então. Uma que é bem rapidão Thiago, qual a sua idade? Qual a idade que tu mais penou? E qual a idade que tu acordou pra vida? Nossa, boa pergunta. Essa foi boa, hein? Boa pergunta. Qual que eu mais penei? Nossa, boa, boa ideia, velho. Quantos tu Boa. tem primeiro, né? 34, faço 35 esse ano, em junho. Sou geminiano, hein, gente? Vocês são o quê? Eu sou Sagitário. Escorpião. Ah, da hora, mano. não. sei um o tá que significa. Eu não sei o <laughs> que significa. Agora entendi. Fala, fala uma bolê, característica velho. tua. Louco. Oh, ah, que é louco. Por isso, sou eu sou louco, né? <laughs> não, Mas, ó, 34 anos. É, por incrível que pareça, mano, eu acho que eu penei mais quando era mais novo, porque, tipo, eu não enxergava. Eu acho que eu não enxergava as coisas, tipo, igual eu enxergo hoje, por incrível que pareça, né? Então, acho que, sei lá, penei aí um. Talvez por volta dos. No, nos meus 20, talvez, 20 e poucos. Perde, porque perdido, mano. Você tá perdido, mano, você só se fode, velho. Esse é um ponto importante. E eu acho que eu despertei, cara, real, é, depois que me divorciei, porque é engraçado, cara, você, até comentei com vocês, né? você começa tipo, a interagir com mulheres, você começa tipo, a ver dinâmicas que você não via antes, você começa tipo, a ver traição, você começa a ver tipo, os caras se fudendo, você começa a entender que se, a gente, se você for diferente do que os caras estão fazendo, você, tipo, você sai como mulher tipo, mesmo fudido. Mano, não precisava tipo, de carro, pra você ter uma ideia pra sair com, com as minas. E não era bagaceira não, antes que os caras ah, sair com minas... Mano, dava pra sair assim com mulher, tipo, legal. Mas porque... Eu falei, cara, olhava... O cara não tem assunto nenhum, velho. O cara tem um carro, não tem assunto. O cara não sabe, tipo, nem abordar a mulher. O cara não sabe fazer a mina rir, tá ligado? Como que eu faço pra uma mulher rir? Sei lá, vou perguntar o signo dela. Vai me achar que eu sou bobo, foda-se, vou entrar nesse nesse meio, entendeu? E eu acho que eu despertei, cara, depois que eu separei, fui conhecer... Outras mulheres, porque daí eu tinha um... um eu assim, eu tinha um... Um espectro que, assim, cara... Qual que é a minha visão com relação às mulheres? Namorando, casado, divorciado e solteiro. Poucos caras com 30 anos passaram por tudo isso. Uh -huh. 30 Bem anos, cara, é. você ter... É ter tido uma vida tipo de solteiro foda que foi depois do meu casamento você ter tido um namoro não é tipo namoro tipo, de sete anos é um namoro longo você ter tido um casamento com uma mulher também que tinha filho você ser um cara divorciado né então assim eu falei porra beleza conheço bem como as mulheres funcionam tipo na minha ótica né e conheço os caras se fuderam na outra ponta né então assim acho que a grande virada assim foi foi juntar essas duas visões na verdade né que foi quando eu comecei a página há dois anos mais ou menos uhum. Cresceu rápido, é né? Cresceu, mano. Cresceu. Cara, esse assunto de relacionamento é um bagulho bizarro, né? A galera é, é muito não, carente, é só... pô. A galera é muito de, carente demais, de novo. Demais, velho. Mas é que eu acho que não só carência, eu acho que se perde muito. Tem muita coisa acontecendo, envolve muito sentimento. Tipo, o cara se olha, a mulher, tipo, cara, tô perdido, aconteceu isso, eu tava no relacionamento 10 anos lá e não, cara, agora é... não sei o que fazer. Mano, é uma parada, eu costumo dizer o seguinte, tá, gente. Todo ser humano tem três necessidades bem básicas: saúde, dinheiro e relacionamento. Entendeu? Isso é na minha visão. Não sei se alguém, tipo, alguém tem alguma coisa para complementar, me complementa. Mas a visão é a seguinte: saúde, grana e relacionamento. Você pode até tipo não optar por se relacionar de forma romântica com uma mulher, mas ela vai ter que aprender a relacionar com outro cara, com seu chefe. Ou seja, você tem que saber se relacionar, fazer grana e cuidar da sua saúde. Se relacionar ah. com pessoas no geral, né? Exatamente, hum. mano. E o que é engraçado: você tem muita gente que ensina como fazer grana. Você tem muita gente que com como fazer dieta, mas você não tem tipo, pessoas que falam assim, cara, vamos ensinar a se relacionar. Vamos aprender o que dá de ruim, o que dá de bom, isso aqui é legal, isso aqui não é. E aí você monta o teu relacionamento tipo, da tua forma, entendeu? Uhum. Então, assim, e, e aí, qual que é o ponto que, que, que você puxou aí, tá, tá John? O relacionamento do cara é uma bosta, porque é o seguinte: se você ganhar peso, ganhar 20 quilos, em um ano você perde. Você dá um jeito, você perde, entendeu? Você tinha 500 mil reais guardado, tomou um baque financeiro fudido, quebrou. Um ano dois se recupera. Porém, um relacionamento quebrado, em determinada fase da sua vida, com 50 anos, talvez, meu irmão, o Baque vai ser muito pior do que os outros dois. Muito pior do que o da saúde muito pior do que o da grana, entendeu? E aí que eu falo pra você assim, ó, você pega, por exemplo, uma mulher ou um homem que teve um baque fudido de relacionamento humano com 50 anos, com 60 anos, velho. A vida desse cara vai mudar totalmente. Ele não vai ter mais o mesmo Cara, não vai ter o mesmo estilo de vida. Não vai ter mais o mesmo mindset, não vai ter mais o mesmo. É, nem a mesma saúde mental, velho. Então assim, você pega um uhum. cara que. Velho, empurrou, cara, a vida dele o máximo que ele pôde, por 30 anos fazendo grana com uma única mulher, cara. Casou com, sei lá, 20, ficou com a mulher, tipo, até 60, não é pra um galho no cara por 40 anos, por exemplo. Levou metade, metou, meteu um galho. Esse cara vai pra rua, velho. Esse cara, tipo, não sabe o que fazer depois. Essa puta merda, o que, que eu fiz de errado, entendeu? Então, assim, realmente, mano, o relacionamento, assim, é uma parada. Eu até, até curtir o título que vocês colocar, né? O perigo dos relacionamentos, uhum. né? É uma coisa ruim, mas para mim, na minha visão, dos três fatores, é aquele que se você tomar uma fumada, meu irmão, ele vai mudar a tua vida para valer. Tanto, para talvez, pro ruim, quanto pro bom também. Você pega de repente uma mina mó firmeza, velho, que fala: olha, o que, que você precisa? Eu vi que você é um cara que você tem potencial. O que, que você precisa? Eu tô aqui para te ajudar. Eu falei, hum, demorei, demorou, curtir você, velho. Vamos tentar isso aqui? Vamos. Se der errado, tipo, deu, mas vamos tentar. Talvez ela acelere o processo do cara, entendeu? Não uhum. é, tipo, tem um lado intuitivo foda, tem um lado. Se ela souber, tipo, usar um lado, tipo, de cura, um lado, tipo, de, de, de afeto legal, se ela, tipo, for bem feminina, entendeu? Uhum. Então assim, sei lá, você vai chegar puto em casa, eu também falo assim, mano, você está estressado, vou fazer uma massagem de você, entendeu? Uhum. Fica a dica aí, moerada. Faça uma massagem dos caras, <laughs> sério. Não precisa de muito, entendeu, Sim. cara? Você não uhum. precisa, cara, que a mulher fica, tipo, aparicando pra caralho, mas é um básico, tá ligado? Fala, puta, Sim. mano, ele tá. O Will e o John estão tão estressados hoje, por exemplo, né? Meu, você quer alguma coisa? Tipo, você, é só ser gentil com o homem. Você não precisa. Meu, vamos rachar toda a contra a casa. São pequenos gestos, entendeu? Que o entende. Que pra gente conta pra caralho, né? Sim. Uhum. É, eu, eu vendo assim, não de fora, né? Porque eu não tenho como o cara ver sem o próprio olhar dele, que é o meu olhar, o olhar masculino, né? Então não tem muito como... Mas eu vejo que a necessidade do homem com relação ao afeto e ao relacionamento é muito menor do que o da mulher. Tipo, a mulher, se tu não tá ali... Ah, bom dia, hoje tu tá bonita, hoje não sei o quê... Ela começa já a sentir que o cara não valoriza ela. O cara não, pô. O cara não precisa nem ouvir uma palavra, tipo... Com, com certeza, né? velho. o que eu falo assim, ó. Incl inclusive, né? Assim, ó. Essa questão, tipo assim, cara, do cara se sentir importante dentro da casa dele... Cara, é principalmente assim, quando alguma coisa. Não precisa ser, tipo, todo dia, toda hora. Uhum. Mas é principalmente assim, cara. Quando alguma coisa, tipo, dá errado, tá ligado? É a mulher chega e fala assim, não, relaxa, mano, confia em você, sei que você vai desenrolar. É só isso, entendeu? Uhum. Não precisa, tipo assim, muito uhum. mais coisa, tipo, do que ficar pegando a no cole, fazendo Não uhum. precisa disso, exatamente. Só falar, falando, a mulher precisa, tipo, talvez, muito mais esse carinho do que a gente, né? Mas assim, é quando dá uma merda, cara. Essa mulher é aquela que vai chegar assim, ó. Olha lá, sabia que você ia fazer cagada. É essa mulher que vai falar essa merda para você quando tipo, alguma coisa tá errado? Ou vai chegar pra você e falar, cara, relaxa, eu sei que você desenrola, tá tudo bem, entendeu? Uhum. É isso que eu chamo, tipo, de um de um afeto, de um cuidado. Sim. É a mulher que chega para você quando você tá fudido, mano. E fala, meu, você quer um tempo, quer meia hora para você friar a cabeça? Se quiser, eu tô no quarto. Sabe, uhum. tipo assim, cara, mano, não uhum. me enche o saco, sou sua mulher, conte comigo se precisar, tô aqui, sacou? E eu acho que falta, cara, eu acho que falta um pouco dessa, dessa maturidade também das mulheres em algum momento, de, cara, de entender que não é tão difícil assim. Você não precisa, velho, tipo... Ficar paparicando a gente como homem nem nada, né? Mas é você entender, velho, tipo assim... Cara, que o seu, seu teu marido, teu namorado tá passando por alguma coisa... Que você não precisa ir lá e enche, encher enche o saco do cara, entendeu? Uhum. Esse é um ponto importante. É, é o homem... Né? Às vezes quer muito resolver do jeito dele sozinho, né? Tipo, não quer alguém uhum. ali. Ah, não, faz isso, faz isso, faz aqui, faz é, aquilo. Ele só quer fazer. É, eu só, quero fazer, tipo, cara, eu só quer fazer, cara. Eu só quer fazer e ele sabe o que vai fazer. Talvez o tempo que ele tá conversando com a mulher já teria feito, entendeu? Ah. Cara, pera aí. Depois eu ouço você. Né? Ah. Deixa eu fazer aqui primeiro e ah. resolver rápido essa parada, real, ah. é, exato. E se eu fizer velho. errado, tu me fala depois que tu queria falar e é, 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 a gente é. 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 arruma Exatamente, velho. Exatamente. Só deixa exato, o bagulho velho. tu enrolar. Total, total, é. mano. Eu vejo isso também pra caralho, assim. Tipo... Ah, mano, e é foda, né? que o relacionamento vai evoluindo junto. Não, mas é que é porque. A pessoa, se ela quer também fazer dar certo, tem que dar um tempo às duas coisas, eu acho também. Tipo, eu acho massa essa parada dos filtros que tu fala assim, mas eu acho que a galera leva isso também pro muito rápido. Pô, comecei concordo. a ficar com uma mina, fomos morar junto, uma semana não deu certo, vou embora. Porra, uma semana não dá nem tempo de um saber quem o outro é, tá ligado? Mano, eu concordo pra caralho, velho. Pra caralho. Então tipo eu... assim, não funcionou. Já, tipo, rápido, tchau. É. Eu acho que no mínimo bate um papinho ali. Pô, o que é que tu não gostou? O que é que tu não gostou? Isso, tá, vamos tentar melhorar, vamos, pá. Aí beleza. Pô, você arrastou ali um mêsinho, dois, três, não tá dando nada certo. Isso é fato, velho. É, Isso aí é beleza, vamos embora cada um pro seu lado e segue a sua vida, né? Nesse ponto eu concordo uhum. contigo, viu? Hoje tá muito mais fácil, ah, Foda-se, o cara é uma chato, tchau. A mina é uma uhum. chata, tchau, entendeu? E é muito engraçado, velho, que assim, ó, você pegou um ponto importante, assim, ó. Os caras têm que aprender a fazer um tem que fazer o um filtro. E às vezes, cara, por incrível que pareça, esse é um ponto importante, tem mulher que passa no teu filtro inicial alguma coisa que... De... Mano, de repente pra você é muito, bizu... sei lá, absurda, não sei. Cada uhum. cara tem alguma coisa que o cara fala, hum, mano, isso aqui eu não curto muito, entendeu? Então, o cara IP que tiver em casa, ela pensa em alguma coisa que não passa no teu filtro, né? E assim, velho, o que eu já vi acontecendo, principalmente comigo? Tem mulher que inicialmente não passava no filtro meu, mas assim, cara, quer saber? No meu filtro racional não passa. Mas eu sinto essa minha, tipo, que essa tipo é firmeza, entendeu? Deixa eu pagar para ver um pouco aqui. Vou te pagar um mês, dois para ver. E a mina era mó gente boa, tá ligado? Uhum. Então, assim, no meu filtro racional de homem, assim... Acho que não vai virar, mas vamos ver. Deixa eu pagar uhum. para ver. E, velho, eu assumo assim, se der merda, assumo consequência. Se der bom, Sim. também é consequência a consequência é minha. Ótimo. E tem o contrário também. Então, tem mulher que passa no filtro inicial do cara. Achei a mina da minha vida. E lá na frente, a parada não funciona, entendeu? Então, a questão do tempo é importante, que você falou também. Uhum. Você coloca uns três meses, fala pros, pros caras, meu, conhecer uma mina, tipo, da hora e tal. Joga, tipo, de três a seis meses, pelo menos, para conhecer e boa. Ah, é muito tempo, na minha visão, velho. Comparando o, o tempo da, da vida. tua vida, é. exatamente. É. é um tempo é. super de boa, mano. Três a seis meses, pelo menos, eu acho que tá, tá bem dentro, velho. Desde que é, nada tá. saia muito, né? Seja algo muito exato, exagerado, é, é, exato, né? Exato, exato porra. exato, mano. Ficar ah, um negócio tão exagerado, três meses também não. É, é sim, sim. Não adianta ficar forçando a barra, né? isso é, que é o exato, negócio. Exato, exato. Vamos Quando dá pra levar e vai se ajeitando. Manda aí a última da audiência, é isso? Mas pega mais pica. Pega spec. Mas pega mais pica, pega mais fodida. Pra <risos> finalizar a real o episódio. O segredo da Red Pill, na verdade, é se relacionar com mulheres, porém não se apaixonar por elas? Parabéns. Você é um filho da puta, hein? <laughs> só pegou bomba pra mim esse... Mandou bem, velho. É... Cara, isso dá uma polêmica também, viu? Isso dá uma certa polêmica. Pergunta do Vitor Hugo, só pra Vitor dar o Hugo, crédito, Boa, aqui. boa, boa. Cara, eu acho muito difícil um homem não se apaixonar por uma mulher em algum momento. Ainda mais se a mulher for firmeza com ele, entendeu? Em algum momento ele vai... Em algum momento ele vai, ele vai se apaixonar. O que acontece, na minha visão, é o seguinte. É, eu diria que você não fica um cara mais tão apaixonado, e eu não, eu não vejo que isso é ruim, tá? Porque você fica um cara mais racional, tá? Cara, paixão é, é uma parada mais emocional, não tem como. Então assim, você fica um pouco, um pouco menos apaixonado que um cara que, sei lá, mais emocionadão ficaria, né? E é, eu acho que outro ponto aí, você sabe tipo dosar bem esse sentimento. Então, acho que esse é o segredo, tipo assim, no caso tipo, da Red Pill. Não é não se apaixonar, porque acho que isso, isso em algum momento, se você pegar uma mina que é firmeza, você fala assim, puta, mano, eu curto essa mulher, entendeu? Dá uma balançada. Dá uma balançada, mano. Senão, os caras, tipo, meus, os caras querem, tipo, com uma mina que trate bem e tudo mais, né? Dá uma balançada. O segredo é o seguinte, cara, é você. Você saber equilibrar a parada. E o que que eu acho que é o mais importante, tá? É sempre assim, ó. Tem uma frase que eu falo que o bom é quando a mulher ama o cara e o cara gosta dela. Mas qual que é o sentido disso, tá? É o cara, tipo, entende a questão tipo, da proporção. Então, assim, é aquela coisa, assim, que... Que a mulher, cara, ela... Meu... O cara, ele curte ela, o cara curte estar na presença dela, o cara gosta dela. Imagina que o cara é apaixonado por ela. Mas imagina que ela é 10 vezes mais apaixonada pelo cara. Essa que é a ideia, entendeu? Porque, assim, acho que a, a chance da parada, tipo, sair errado é bem menor também. Né? Então, assim, ela vai continuar olhando o cara com admiração, vai continuar, tipo... Curtindo a presença desse cara pra caralho, porque ela é louca por ele, entendeu? E tem, mano, tem mulher que é louca por alguns caras aí. Isso é fato, sabe? E eu acho que esse é o ponto importante. Se você, tipo, tiver uns um, um, um compassos, se aí, tiver um... Isso aí tiver desequilibrado, o cara é apaixonadaço pela mina. E a mina, tipo, ah, ela é legal. Se fudeu, mano. Você vai perder esse relacionamento, tipo, em algum momento. Então, eu acho muito difícil alguém falar assim, cara, eu nunca vou me apaixonar. Eu acho que é quase impossível. O segredo é como você dosa isso, como você mostra isso e... Por aí vai. Cara. E acho que se o cara tá apaixonado, sabendo que ele tá apaixonado, ele consegue também dar uma direção melhor pro negócio, né? É, então, é exato. É exatamente, porque assim, meu, tu, tudo vai muito sobre. Cara, tudo vai muito sobre, tipo, autoconhecimento mesmo, entendeu? É, cara, esse papo acho que desse podcast tá muito sobre autoconhecimento. então vai muito assim. bom beleza. Tô apaixonado por essa mina, por algum motivo, tá? Uhum. Deixa eu começar a pensar o porquê. O porquê que eu tô apaixonado por essa mina que eu não tava apaixonado por outra mina. O cara, uma hora, ele vai achar, vai saber exatamente o que é, entendeu? E por que eu acho uma parada boa? Imagina que seja. Eu falei, meu, pra cada, pra cada cara é uma parada diferente. Tem cara que é apaixonado por sexo, louco por sexo. Tem cara que é apaixonado por conversa. Tipo, eu sou um cara que tem um tesão do caralho em tá com uma mina que conversa pra caralho comigo, por exemplo. Porque eu sou um cara que eu falo pra caralho. Então eu não consigo, tipo, estar com uma mina que, velho, é, muda, por exemplo. A mina hum. não conversa. Não vai, nem. Você talvez nem saia com a mina, entendeu? Fala, tá, o que que eu tô curtindo essa mina pra caralho? Porra, é o papo dela, é a conversa dela, tá legal. Agora eu vou fazer uma outra análise. Deixa eu perceber se essa manobra dela é uma parada, tipo, genuína, se ela conversa comigo, se ela curte conversar comigo, ou se é uma manipulação. Ou se ela percebeu que é isso que eu curto, e ela usa essa conversa, assim como tem mulher que usa o sexo, para manipular o cara, entendeu? Uhum. Então, se você vê, cara, se descarta que não tem manipulação, que a menina velha tá genuinamente curte estar contigo, eu falei, mano, tá tudo bem, entendeu? é só você tipo, não deixar tipo o sentimento de paixão te dominar e te fuder, sacou? Pra você não fazer tipo nenhuma cagada. Tá Apaixonado uma semana, tá morando junto, Exato, velho, casou. exato, porque uhum. assim, você tem muitas consequências tipo negativas com sua paixão. Na minha visão, o cara se apaixonado é mais negativo para ele do que do que positivo, entendeu? que você falou, cara, mora junto, mete um filho sem camisinha, apaixonadaço pela mina, troca de trampo, já vi cara, mano, que tinha um trampo muito bom. Vamos vamos colocar tipo assim, duas cidades aqui tipo em Santa Catarina, sei lá. Floripa e Itajaí, entendeu? Tá. Por exemplo. Ou, sei lá, Floripa e Balneário, entendeu? Não, pior ainda, cara, porque o caso era pior. Era como... <laughs> Agora que eu lembrei, o caso era pior, cara. Era tipo Floripa, Porto Alegre, tá ligado? Nossa. E o cara, mano, mó bem aqui, casa aqui, carro aqui, trampo aqui, o cara apaixonado, mano, largou tudo aqui foi tipo morar caminho em Porto Alegre. Então assim, pô, pode dar certo? Depende se avaliou tudo, entendeu? Não dá pra você tipo, tentar o contrário, será que não dá pra ela vir pra cá, porque você, a tua vida tá mais feita aqui do que a dela lá, entendeu? Assim, uhum. Então, a questão assim é, é, é o cara deixar a porra do sentimento da paixão tomar conta da vida dele. Uhum. E o cara, pô, beleza, vou mudar quando uma semana, pum, filho, entendeu? Esse, esse que é o problema, acho que dá... E tem outro problema também, tá, cara? Que aí é a parte ruim. Se o cara tiver apaixonado pela mulher e essa mulher, tipo, largar o cara, é aí que entram, tipo, as merdas, entendeu? São os caras que vão lá e, mano, a mina já largou o cara faz um ano, o cara tá perseguindo ela, o cara tá querendo saber quem, que é, quem que é o novo namorado, o cara, tipo, tá rodeando a casa dela. Então é o que eu falo, velho, o pessoal acho que. O que eu odeio dessa parada, tipo assim, que o homem tem que ser emocional. falou cara, toma cuidado com isso. A emoção pro homem é uma bomba relógio, se o cara não souber controlar. O cara emocionado faz cagada. O cara emocionado vai lá e vai, tipo, treta a camina, tipo, meia-noite e a mina já tá contra o cara faz dois anos. Entendeu? Acho então que esse, a... esse Eu... é o ponto, foda. Uhum. Eu acho que a paixão, tipo, pela é uma fase boa pra caralho, quando tá... os dois estão vivendo aquilo ali de uma forma massa, mas quando o cara... Ou a mina também. Tipo, sim, se tem sim, uma sim. ruptura naquela fase ali, deve ser a mais foda também, né? Sim, mano, sim. O que eu curto pensar sobre paixão. <laughs> por isso que eu falei que é da hora, cara, que nunca perguntaram isso pra mim. É o cara pensar o seguinte, velho. Essa parte meio da paixão é como se fosse, na minha visão, como se fosse um termômetro pra conexão do casal, entendeu? Uhum. Como que vocês lidam quando os dois estão apaixonados? Uhum. Esse é um ponto importante. Então, assim, cara, tem casal que é apaixonado treta pra caralho. Tem casal que é apaixonado transa pra caralho. Tem casal que é meu, os caras acabaram de conhecer, e, tipo, não dá tanta química, entendeu? Então assim, como que é o termômetro, tipo, da, da interação como um todo? Olha tudo, cara. Quando vocês estão tipo no melhor momento da vida de vocês, o que que dá certo? O que que dá erra, erra, meu, errado? O que que dá de bom? O que, que dá de ruim? Põe na balança, entendeu? E não é para ficar louco, né, gente? Tipo assim, sim, ó, o cara sim. tem que anotar tudo, sim. não. Vira um exercício, chega uma hora, entendeu? Você começa a analisar a puta, mano, essa mina aqui é diferente da outra por conta daquilo, entendeu? Uhum. Curto mais essa do que a outra, sacou? Vou investir, não vou, vou sair fora. Cara, levar relacionamento como se fosse uma parada. Mano, é quase que um negócio, entendeu? Mas dá pra você levar como um negócio, mas, tipo, curtir o processo também. Não é pra você ser sim, um completo sim. babaca, né? É, uhum. eu acho que é que nem exatamente o que tu falou antes. O cara tem que cuidar da saúde, do financeiro e do relacionamento. Exato, velho. No financeiro Exato. tu anota, tu vê o teu desempenho. Na saúde também, tu anota, tu vê como é que tá indo. No relacionamento, acho que vai Totalmente, pela mesma mano. linha, né? Totalmente. Observa, vê o que tá acontecendo, tenta tirar a decisão racional ali. Pô, tô querendo ganhar massa magra, mas não paro de engordar. Exato, Ei. mano. Exatamente. exatamente. Acho que é a mesma pegada, né? É isso que pega, velho. Cara, queres deixar mais um recadinho final aí pra galera? Não, mano, só mais agradecer alguma coisinha? Vocês. Eu vou fazer um merchanzinho do teu livro aqui antes da gente acabar não, também. Não, não, só agradecer os <laughs> três aqui né? Que, que deram essa... A gente que agradece. Pra gente trocar essa ideia hoje, não. plena terça-feira, <laughs> né, velho? De Floripa, oh. de férias, o cara de tá aqui, férias, na aqui no não, podcast. Imagina, mano, Puta a honra estar com vocês aqui. Obrigadão. Né? E agradecer o papo, mano, só isso. Agradecer a gente a agradece, agradecendo pra caralho. Boa. Bem, bem proveitoso. Consegue né? tá lá? Corta pra 18? Corta aqui pra mim, corta aqui pra mim <laughs> para verem a capinha do, do livro. <risos> <risos> corta pra mim. Corta pra mim. Ó, oh, rapaziada, livro aqui do Thiago. Entrem aí. Vamos deixar o link aqui na descrição depois. Tu manda o linkzinho pra nós, a gente bota aqui na descrição do vídeo. Ó, fechou. Tá, então. Tem três edições, essa aqui é a primeira, é isso? Essa é a segunda. Essa é a, Essa segunda, é a segunda edição. Eu tenho então. três livros, na verdade. Esse três... é o primeiro livro, né? Tá, isso, é o isso, isso, isso. Boa. São três livros, esse aqui é o primeiro livro do Thiago. O que, que tem de conteúdo novo aí? A galera te encontra no YouTube, no Insta, que também já tá aqui a na Instagram. Rapaziada, arroba Redpil no Insta. Boa. A gente tá com um projeto novo agora também, chama Thiago Chutes e companhia, que eu chamo os caras só pra gente falar sobre masculinidade o caralho, né? Top. Por temporada também, tipo, grava e solta. A gente soltou quatro já. No e YouTube? Tá no YouTube Thiago Chutes e companhia. Homem. É, oficial, ah, oficial? oficial eu tá. acho, né? Ele tava tentando lembrar qual era o... O, o, o arroba. Username, <laughs> agora tem isso, né? Uhum. Eu acho que é isso, é. velho. Tipo, daí tiagoschutos.com, que é o site que também tem tudo. Né? Tem os, os livros, o caralho todo, e boa. Boa, coisa linda. E Pink Pilto tá na segunda-feira. É, que é o é, podcast, é o podcast lá, de né? vocês, exato. com certeza. exato. exato. Rapaziada, vou pedir também para todo mundo que tá até aqui, curtir o conteúdo, se inscreve aí no canal, dessa essa moralzinha pra nós. Ajuda a nós aí também, o canal ir mais longe, esse conteúdo atingir mais gente. Manda pros amigos de vocês aí. Deixa o like, se inscreve. Também segue lá o Thiago em todas as redes sociais dele que estão aqui na descrição do vídeo. Se você quiser o seu têniszinho da Fiber aí, que a gente já fez o um Merchan também lá no começo do episódio, ou volta no episódio, ou só vem aqui na descrição, tem aí com o cupom, com todas as instruções certinha, E nos vemos na terça-feira que vem? Quarta? É, amanhã é outra coisinha, né? É, amanhã é gravado, mas amanhã é gravado. Acho que é terça-feira que vem isso, né? Terça-feira que vem, é. então, tem episódio ao vivo aqui de novo no canal. Acompanha aí, se inscrevam, segue lá a gente no Insta também, que sai lá todas as novidades. Valeu! Boa! Valeu, valeu gente. Obrigado! Obrigado!